Ok, boa noite a todos e a todas. A gente se reúne agora hoje para a última palestra desse semestre, é, não menos importante. É, a gente tem a honra de receber aqui o Bruno Agrofoglio Ferreira. Ele foi aluno nosso aqui da Unicamp é, e tem feito uma carreira muito interessante fora da Unicamp, é, em especial a, a, com a, uma parte, né, de, de professorado, por assim dizer, que envolve não só física, mas outras coisas, né? Então ele ele trabalha no, no, no marketplace, né? Hackerspace. Ele também trabalhou com robótica, e lógica e programação no SESI São Paulo. Foi professor no física em física de física do colégio Novo Integral de Paulínia. Então ele tem uma, uma vasta experiência. Eu acho que é, logo após o muro da unicamp e que sinceramente ela é bem oportuna no momento em que se discute as mudanças legislativas da licenciatura e as mudanças legislativas irão impactar em, certamente vocês de agora né e, e essas mudanças elas elas buscam um profissional muito mais dinâmico que possa na verdade não só dar física né mas dar ciência em geral e, e, e olhar para os, para os chamados é, é, trilhas trilhas é, formativas, né? Então, acho que é, é muito oportuno a gente ter o Bruno aqui, então é uma honra recebê-lo de novo, Bruno, então, a palavra é toda sua, muito obrigado. Obrigado, professor Tiago. Bom, agora sim, né, por isso que eu não cumprimentei aqui ainda a hora que eu cheguei, boa noite, é, boa noite para toda a sala. Pessoal, a gente vai falar sobre educação hoje, né? É, minha carreira aí teve como o professor Tiago disse né bem eclética eu colocaria essa palavra é, desde bancário a microempresário eu já passei em várias áreas né minha graduação não foi fácil é, a gente fala né de unicamp tudo é, a gente tem que sempre ver os dois lados da moeda né vocês estão entrando no ano de pandemia tiveram mais tempo né ficando aí em casa assistindo as aulas à distância porém também tiveram mais tempo para estudar eu acredito nisso né que vocês tiveram mais tempo de correr atrás, às vezes, de alguma defasagem, de algum gap. É, esse tempo eu não tive, em 2001, quando eu entrei, cursão, né, 51, foi bem tortuoso. Eu entrei na Unicamp sem saber o que era uma função, para vocês terem ideia. Aí vocês vão falar: nossa, como que passou no vestibular, né? Pois é, como que eu passei no vestibular? Inclusão, né, é, tive a oportunidade de estudar em escola pública, então pude usar pontuação de inclusão. Depois, é, Enem, na época era o segundo Enem que se fazia em 2001, era a segunda edição do Enem, eu gabaritei praticamente o Enem, tinha de 63 questões, acertei 59, e aí somou a nota do Enem com as notas de inclusão, passei para a segunda fase, chegou na segunda fase e passei para a Unicamp com, com lista de espera. Não foi fácil, não foi mesmo, tive que correr atrás desse gap todo, correr atrás de tudo aquilo que eu não aprendi no Fundamental 2, no Fundamental 1, no Médio então foi um ano de luta, várias reprovações então, passei deu a volta é, tive que parar, né, por um problema mesmo de, de depressão fiz dois anos de computação na, na Unesp durante esse tempo veio meu filhinho parei tudo é, botei a cabeça no lugar, minha esposa virou e falou volta e termina a física é algo que você gosta, que você faz de paixão nessa época já tinha os projetos rolando, projeto social projeto de é, de voluntariado, tudo, de ensino de física, e ela falou: volta e termina isso, porque você gosta, né? dá para ver que você faz por, por paixão e não por dinheiro, nem por nenhum outro motivo. E aí ela me deu uma super força, né? voltei, realmente concluí. Então, se for ver, eu concluí a Unicamp com quase nove anos de curso, é, foi assim, mas deu certo. É, e, e durante esse tempo todo eu fui acumulando, então eu fui acumulando experiência em vários setores. É, experiência em programação, né? Eu lembro da minha primeira IC, eu já entrei na Unicamp, sabendo um pouquinho de, de Visual Basic. Quando eu entrei na Unicamp e me falaram, é, Gabriel, a história hoje vai ser é, é quase uma mini biografia aí, mas é, eu já vou, já vou abrir o slide ali. É, eu sabia um pouquinho de Visual Basic, quando eu entrei falaram: "Nossa, aprende C. Aprende C porque é super importante estar tá, aprendendo programação". E fui, né, no Raios Cósmicos pude fazer é, iniciação científica. É, com o professor Ernesto, com a professora Carola, tudo e, e aí já fui aprendendo com o Sérgio Barroso na época é, a programar. Eles falaram não, não, para sair do Visual Basic para o C, é dois palitos, tal. Começa a fazer programa, começa. Então naquela época já comecei a programar. Depois dali já pulei o PHP, é, fui ver mais Então fui fazendo a graduação, mas também fui vendo é, programação. Fiz um site lá para ajudar meus pais. Falei que eu era microempresário. Né? Fui microempresário. Meus pais têm floricultura. Fiz um site na época, foi o segundo ou terceira floricultura no Brasil a entrar na internet. E aí fui, né? E aí você fala assim, ah, mas aprendeu PHP? Botou um site na internet, morreu ali, não? Né? É, recentemente, alguns anos atrás, eu vi a oportunidade de levar isso para a sala de aula. Né? Então, realmente voltei para concluir a licenciatura, concluí, é, vi que é na educação onde eu me encontrava, né? gosto muito gosto de ensinar de novo, a ciência está sob ataque a todo dia, a toda hora, de todos os lados, em todos os cantos, e não é só no nosso país, é em todos os lugares, e você defender a ciência, né? você se formar em física, fazer o juramento que você vai usar a ciência para o bem, e vai defender a ciência, é, é algo importante, é algo que a gente vai usar para construir a nossa sociedade, não adianta a gente falar ah, o futuro que eu quero, o Brasil que eu quero, naqueles vídeos super legais, se a gente não fizer a nossa parte, né? e aí a nossa parte cabe é, ensinar Difundir conhecimento e defender a ciência, né, acima de tudo. Defender o método científico. E é isso, então esse é o, o resumo né, da, do pouquinho é, que eu passei. De novo, gente, é, algo que me ajudou muito durante o Unicamp, assistência social, o SAI, né, eu era bolsista, tinha bolsa moradia, vim de Santos, não tinha como pagar aluguel aqui e tal, é, morei na moradia, então tinha bolsa auxílio alimentação, auxílio refeição, depois, no segundo ano, consegui bolsa trabalho, porque meus pais estavam se endividando para me manter aqui mesmo com né, é, quase tudo custeado, ainda tinha supermercado, tinha algumas compras, bandejão não abria de sábado e domingo. Né? Eu acredito que ainda não abre, não sei, não sei se isso mudou. É, eu não tenho certeza. Eu sei que agora eles têm o café da manhã, né? Antes não tinha, né? É, então não tinha, não tinha. O circular interno, gente, era incrível. O circular interno, aquela lei da física que dois corpos não ocupam o mesmo lugar. Circular interno de 2001 a 2002, esquece, ocupava sim, gente, dois, três lugares. Era incrível, né? Tinham vários corpos no mesmo lugar. Então, mas era bem legal. É, de novo, superação, né? Eu acho que a gente passa por tudo isso para ensinar alguma coisa para a gente. E, e algo que me ajudou muito foi o SAI. Né? Então, as assistentes sociais do SAI. Gente, elas foram visitar. Eu jurava que eu achava que era mito, que eu achava que era trote. Falava, ah, assistente social vira e mexe e visita as casas das pessoas. Ah, tá bom. Né? Questionários socioeconômicos, 2001 já tinha, né? Preenchi. Elas desceram de 2001 para 2002 em Santos, foram visitar o apartamento dos meus pais, cara, com o questionário na mão e conferindo. Uma geladeira? É, uma geladeira. Uma TV? Uma TV. Não tem micro-ondas, não tem microondas ondas Entraram e conferiram questionário para ver se eu não tinha mentido. Eu falei, cara, surreal. Avisei toda a galera do curso, eu falei, gente, não é, não é mentira não, os caras passaram. Aí o um amigo nosso lá do, de registro, lá de Sete Barras, falou, nossa, passaram na minha casa também. Elas desceram no litoral, pegaram o um questionário lá, é, então, vai mentir pro SAI pra você ver, os caras batem na sua casa, ó. Eu, eu achava que era zoeira, aconteceu comigo. E aí foi bem legal, porque quando eu tive esse problema de depressão, elas me ajudaram muito, né. E, e a primeira coisa que, que a assistente social, Amara, Mara, na época, teve, essa cara, ela falou assim, será que cheguei em Fortaleza? Ó, não duvido, cara. Juro, depois que eles desceram, o trabalho do SAI é super sério, é muito... É muito sério, sabe? Assim eles pegam mesmo, né, para ver se eu não tinha mentido, porque ficava aquele negócio, ah, Santos é cidade rica, como que o cara saiu de lá, né? Outra é branco, né? É, então parecia, né? Alguma coisa ali, elas foram visitar mesmo, conferiram a minha situação socioeconômica para poder renovar a minha moradia. É bem isso. E e daí, gente, é, elas é, quando viram, né? Viram que eu tava bem bem mauzão mesmo que eu estava é, complicado uma situação complicada elas falaram olha vai para um lugar que você vai desestressar é, pegar a bolsa e me passaram lá para EMEI, lá em cima da Unicamp né que é, tem a creche e o CC ali né perto do Sérgio Porto na frente da HC e foi onde eu conheci minha esposa também e aí foi assim deu tudo certo porque eu conheci a pessoa que de repente mudou minha vida é, oh, <laughs> é bem isso. E aí é, eu já, na época, eu falei, nossa, mas o que, que eu vou fazer? Eu sou da física, o que, que eu vou fazer lá? Eles falaram assim: vai lá e faz experiência. Você não gosta de experiência? Você não tem esses trabalhos voluntários, com experiência e tal? Vai lá e faz experiência com as criancinhas, elas curtem. Uma criancinha, gente, três, quatro aninhos, fazer experiência com criancinha é, né? Yeah. E é. E hoje eu vou mostrar né, no meu material, aí vocês vão ver o que eu fiz na creche, onde minha esposa depois foi dar aula. Né? Gente, física em todos os lugares, né? Você consegue ver física a todo tempo, todo lugar, né? É, nas pessoas, nas coisas, no, nos ambientes, em tudo, né? Então, aproveita né, essas janelas para a gente falar de física. Então, agora sim, eu vou compartilhar aqui a apresentação. É, gente, vê uma janela, eu coloco física lá, é incrível, né? Então, assim, é, é, é não perder a oportunidade de a gente propagar, de a gente difundir ciência, tá? Então, hoje o tema aí, não sei se é apropriado ou não, mas é física, cultura maker e hacker na educação, tá? Não se assustem, daqui a pouco eu vou falar, ninguém vai roubar criptomoeda, não é essa cultura hacker aí, tá? Bom, então, tive que fazer uma homenagem aqui ao nosso saudoso FGW, aqui os todos da cantina ainda estavam inteiros, né? É, gente, sinto muita saudade, né? É a nossa alma mater, é a Unicamp e o FGW né? não tem como deixar de, de ser, é, é muito bom. É um dos melhores institutos de físicas do, do mundo, né? É, não tem média 7, é média 7, ah, é mas, gente, é para manter o nível, para manter a qualidade. Né? É, um, é um instituto muito renomado. Né? Então não tem como né, também a gente avacalhar, né, é, detonar o nome da nossa instituição. Então é isso, né? Aqui é a Mini Bio, o professor Tiago já tinha falado. Então, eu sou professor de física, né, ciências, astronomia. Né? Fui atrás também de alguns cursos. Façam eletórias, eletivas, o que tiver de L, gente. É, na época, teve um professor, acho que ele já aposentou, o professor Escobar, mas outros professores abriram tópicos em astronomia, tópicos em raios cósmicos. Eu me inscrevi em tudo. Eu lia lá tópicos, final do, do semestre, fazer as matérias do, do curso, às vezes eu, eu, eu ficava hum, né? fazer essa matéria, mas tópicos, gente, eu adorava. Eu entrava na matéria de tópicos, nossa, que legal! né? Tópicos de raios cósmicos, tópicos de astronomia, tópicos. Se você pegar lá meu histórico na DAC, que mais tem é tópicos. É, adorei, fui atrás. Para quem gosta de astronomia, há cursos de, de férias, muitas vezes no INPE, no IAG da USP. Né, quando não é em São Paulo, é aqui em Valinhos. Então, vão atrás, né, é, complementem a formação de vocês. Não fiquem só, às vezes. Ah, não, a, o mundo acaba, que nem o professor Tiago falou, no muro da Unicamp, né, na cerca da Unicamp. Não, gente, o mundo é maior. né Então, vai atrás, é, vai atrás, vai. É, é, escrevendo ali, professor de astronomia, yes! Yes! E não só professor, tá, gente? Ano passado surgiu a oportunidade de uma fundação. Eu virei autor de material didático, né, para um material online da Fundação Sagres, é, para o governo de Goiás. E em dezembro, novembro, dezembro, surgiu o convite. A partir de janeiro, eu virei editor, né, de, de material de astronomia da Pearson. Né? A Pearson é a dona do COC e da rede Dom Bosco, né? Depois eles agora venderam uma parte do conglomerado, mas consegui. É, astronomia, não astrologia. Perfeito, muito bem ponderado isso. Então eu consegui esse contrato, né? O, o, o editor-chefe lá chamou, perguntou se eu queria fazer alguns materiais, algumas autorias é, para fundamentar um. E aí eu ganhei o contrato do terceiro ano. Fiz, ele gostou, perguntou se eu queria o quarto. Falei, claro, né? Vamos. É, dinheiro, né, gente? Você está precisando de dinheiro, você pega. Mas mentira, na verdade eu gosto, né? e aí veio o dinheiro para complementar algo que você gosta, então você faz por paixão e também né, tem a motivação financeira. Depois ele gostou, ele falou, olha, tem um o contrato do quinto ano, quer também pegar esse, essa pontinha? E aí acaba. Eu falei, então beleza, então ficou com terceiro, quarto e quinto ano, uh, os últimos capítulos, quatro capítulos de cada, são 12 capítulos de material, os últimos quatro, sempre que trata de astronomia, astrofísica, então eu que, que fiquei ao par e a cargo de... Escreveu o primeiro material, depois passa por edição, passa por revisão, há é uma modificação, mas ali é, é o conteúdo autoral e novo, né? Eu falo, é, é, é conteúdo inédito. Tem raios cósmicos, tem César Lattes, né? Eu falo, imagina, tem Sirius, né? Tem CNPEM. Então é algo que não tinha. Eu já dei aula alguns anos em escola, trabalhava com esse material e não tem esses tópicos, né? Você olha lá no Fundamental 1, para criancinha, terceiro, quarto e quinto ano, não tem. Vai falar do Sirius para a criancinha? Eu falei, sim, dá para falar do Sirius para a criancinha. É óbvio, você não vai meter uma equação lá e vou mandar a criancinha resolver, né? Não, não dá para resolver o átomo de hidrogênio, né? o cara calcular a velocidade da luz lá, a relatividade, mas dá para você falar o que acontece dentro de um laboratório desses. Né? Então foi bem legal, e agora eu estou como educador maker na Casa Hacker em Campinas, é um projeto social ligado ao Instituto Robert Bosch, é, e a gente está fazendo é, experimento com ESP8266. Para quem não sabe, é quase que o Arduino com Wi-Fi. Então, tem aquelas plaquinhas Arduino. Você tem uma plaquinha Arduino aí melhorada, com RAM maior, com, com memória maior e anteninha Wi-Fi. É o ESP8266. Fica a dica aí para quem quer começar nessa área. É bem da hora, é bem bacana. Tá? Custa 30 reais aí, a plaquinha, é baratinha. Coloca as integrais para a e Ai, que maldade, né? Que, que gente com coração peludo, né? <laughs> Conhecimento de astrofísica, por exemplo, usa para caças americanas. Sim, e, e você tem é, principalmente, por exemplo, raios cósmicos, né? Como que surgiu o currículo Lattes? Qual que é a história do César Lattes, né? o, o brasileiro aí que chegou próximo de, de ser laureado com o prêmio Nobel? Né? Então a gente tem a nossa história também, dá para vestir a camiseta do Brasil e falar: olha, eu sou cientista, sou pesquisador, sou brasileiro, e dá orgulho isso. Né? Não preciso mudar de país para fazer ciência. A gente tem pessoas excelentes né? aqui, aqui dentro do FGW. Tá? Não estou falando aqui no Brasil, estou tá? falando aqui dentro do nosso instituto. Tá? É só você pegar o currículo lá de qualquer professor lá, a gente dá inveja. Né? Você compara com outros professores de qualquer outra universidade, né? não chega perto. Então é isso. É, aqui em Campinas a gente tem o Laboratório Hacker de Campinas. Né? Sempre aproveito para falar, é uma associação, é, de novo, né? não é o hacker que rouba criptomoedas, mas é uma associação que, de pessoas que têm algum interesse, é um coletivo, né? dessa forma dá para colocar. Que se ajudam, que, que ensinam uns aos outros. Né? Muitas vezes você tem alguma dúvida ali, nossa, eu preciso fazer uma mesa. Tem alguém que entende marcenaria, o cara vai lá e fala, ó, oh, não, não faz desse jeito, não, tá errado. Traz aqui, eu tenho uma tupia aqui, vou te ajudar a fazer isso. Né? Então, o pessoal se ajuda, sem fins financeiros nenhum ali. Então é bem legal. Né? Fica em Campinas ali tudo, perto da Sanasa, né? perto da Abolição. É, Laboratório Hacker de Campinas, você colocou no Google, achou. É, fica a dica aí para quem gosta. Virando aqui, é, para falar de educação, então, agora sim, né, a galera da, da licenciatura aí vai surtar. É, gente, um panorama antes da pandemia, olhem isso, antes da pandemia, tá? 50% da galera não atingiu o mínimo né, em leitura no PISA, 68% não atingiu matemática, e se fosse o Bruno aqui fazendo prova hoje, eu ia estar dentro desse 68%, com certeza. 55% não atingiu o nível básico de ciências. Tá? Esse é o relatório preliminar do INEP é, antes da pandemia. Não precisa nem dizer que durante a pandemia, boa parte dos alunos, que hoje aí educação pública soma em torno de 75%, um pouco mais, agora por causa da pandemia foram mais alunos para a educação pública, estão sem aula. Tá? Estão tendo aula, por exemplo, aqui no estado de São Paulo, pela TV Cultura. Então, agravou. Né? Isso a gente não tem. Conheça. Fantástico, Rodrigo. O Observatório Municipal é fantástico. Né? O Júlio Lobo, ele estava para aposentar, não sei se já aposentou, mas acho que ainda, é, agora ele deu uma segurada né, por causa da pandemia, mas ele está para aposentar e eu acho que eles vão contratar um assônomo novo. Mas o Júlio Lobo é super recepti receptivo. É, é, então, ele tá naquele esquema de pandemia, né? Ele abre de vez em quando... É, é, mas por causa o, o Júlio provavelmente ele não tá indo ele é grupo de risco então ele não deve estar tá indo para receber o público né as sessões que ele faz são maravilhosas mas de novo né espera passar é, novembro dezembro aí todo mundo já deve estar tá vacinado Júlio Lobo é o nome do astrônomo lá chefe responsável muito gente boa professor Júlio Lobo né E aí vão visitem sim ele sempre faz fenômeno de superlua né tal chama o pessoal mas né, tem que passar a pandemia é para a gente não colocar também ele em, em risco, né? A gente pensa assim, vamos, vamos preservar os nossos, né? Então, para a gente não colocar o professor Lobo em risco, né, não vamos visitar neste momento de pandemia. Vamos lá, então a, a brincadeira aí, né, com, com, com o álbum, é, não seja um novo, um outro tijolo né, na parede, para quem gosta de rock. Parece que algo não vai bem. É, na educação, tá? É, Pink Floyd já fez uma uma música aí é, que é quase que uma premonição, né, de algo que aconteceria. Certamente algo não vai bem na educação. Não adianta a gente tapar o sol com a peneira e aí tá o professor fazendo engraçadinho, né? A uma referência é Pink Floyd é sempre né? e a piada aí a escola que eu dou aula atualmente eles falam assim, nossa Bruno você tem cada piada de tiosão, né? Eu falo, ah, mas a, o importante é botar a galera para rir um pouco, nem que seja piada de tiosão. E aí, você já sai, oxigena um pouco, se mexe na cadeira e já acha engraçado, acabou. Mas realmente, as piadas são de tiozão, tá? Vocês vão achar umas, umas sem graça. É piada de professor de física, gente. Vocês, vocês vão ser. Né? Daqui a alguns anos vocês vão ser vocês fazendo essas piadas, né? E aí, o, o aluno de vocês vai falar: pô, que piada de tiozão é. Eu pergunto para vocês, e vocês que estão no primeiro ano, saíram no ano passado aí é, da, da, da escola, é, vocês acham que a escola, hoje, Prepara a gente para presente, gente? Olha lá, três lousas aqui que eu fiz, tá? Três lousas de três escolas aí diferentes. Cringe, boa! É, lousa é cringe, né, também, né? Agora, em épocas digitais, lousa virou cringe. Mas, ó, tem aqui uma lousa simplona, né? Tem uma lousa melhoradinha aqui, modelo 2.0, e tem uma lousa 4.0 aqui, com lousa digital e pá, pá, pá. Só se for o presente do português mesmo, e olha lá. Então, esse é o problema, né? A gente já sabe que a escola está naquele mesmo modelo, mais que centenário, e que não vem preparando. Tá? Vocês são exceção porque entraram num curso de física. Vocês gostavam de física, quando o professor estava falando, vocês eram o único da sala, certeza. Né? A sala inteira zoando vocês, pintando o cabelo, colando chiclete. E vocês eram nerd lá da sala, eram os únicos que estavam prestando atenção na aula do professor de física. Alguns falando: nossa, esse professor, essa professora nossa, são tão bons, né? Meu sonho é ser como essa professora. Era assim que eu via no médio a professora Maria do Carmo, coitada, tá aposentada já agora, ela já tem mais de 80 anos, formada em física pela USP, mas tudo que era sobre ciência eu perguntava para ela e ela respondia. Eu falava: nossa, quando eu crescer eu quero ser a Maria do Carmo, eu quero ser como a senhora. A senhora sabe de tudo, a senhora responde tudo, sabe dar resposta científica. Né? Quando não sabe diz que na próxima aula vai trazer, eu falei, que incrível, né? Olha lá, o Lucas já sumiu aqui, ó. era o único que gostava de física. A, a, a Giovana, na real. Gente, certeza, né? Dá para A gente que entra no curso de física, o Thiago é né? diferente, né? Todos nós. Né? Nós éramos os, os únicos, talvez, a prestar atenção nas aulas de física e química. Né? Eu li uma matéria essa semana que, a partir do ano que vem, ou do outro, o Rio de Janeiro quer colocar como opcional já. Já não vai, talvez, mais ter Química e Física obrigatório né, na escola. Então, assim, será que é essa mudança que, que a gente quer? Complicado, né? Se tendo já tá difícil, imagina sem ter Física. Então, vocês já responderam. Tá? Essa pergunta aqui foi ótima, porque vocês acabaram aí. Eu falei eu ainda, falei, nossa, é legal que a aula não vai ser monólogo, né? Vai ser dialógica. Então, vocês já responderam. E agora eu vou além. A escola tradicional, então, nos prepara para o futuro? Olha lá, para quem não conhece, daqui é o professor Cristiano Cordeiro, depois ele vai cobrar royalties para o professor Tiago, ele vai falar, ô oh, Bruno, você usou, me usou numa, numa apresentação sua? Gente, ele é super gente boa, né, é, é, é muito gente boa. professor Cristiano Cordeiro, no laboratório de ótica, né? os amigos meus de curso. Uh, o pessoal aqui da, da engenharia mecânica, da FEM, lá o pessoal da fórmula sai, né? levei meu pequenininho aqui para... Sentar lá no carro, ver a, a, a equipe lá que monta a Fórmula SAI, maravilhosa. Né? E a professora Cat de costas aqui dando aula de cálculo. E vai o Brunão lá e tira a foto da professora Cat, a professora Cat também maravilhosa. Né? Gente, cálculo 3 é, é, é uma novela. Tá? Eu fiz cálculo 3, para vocês terem ideia, três vezes. Vocês vão falar, nossa, que burro, né? Reprovou as três. Não, pior, eu fiz as três e passei. Né? Eu fiz na Unicamp quando eram quatro créditos. Aí reingressei, falei para vocês que reingressei. Voltei. Aí não aceitaram. Aí eu já tinha feito na Unesp, porque na Unesp eram seis créditos e a ementa era um pouco diferente da Unicamp. Falei, ah, joia, né? Cato quatro, quatro créditos da Unicamp com seis créditos da Unesp. Uh, tenho dez créditos de cálculo três. A ementa dá e sobra. Entrei para pedir equivalência e não deram. E aí, adivinha? Para me formar, eu tive que fazer cálculo três pela terceira vez. Né? Então, sacramentou cálculo três, <laughs> Triste fim, né? Era a última matéria para tirar o diploma, para tirar o canudo. Aí tive que fazer, não teve jeito. Mas foi maravilhoso, né? A professora Ket, eu, eu, eu ficava assistindo ela no YouTube, gente, pra vocês têm noção, antes de fazer cálculo 3, imagina. Aí tive a oportunidade de fazer, eu falei, não, vou querer fazer com a Cat, vou esperar o semestre que a professora Ket vai dar. E aí deu certo. Fiz com uma das tops aí de cálculo 3. Então, a escola não nos prepara para isso. Como eu falei para vocês, eu entrei sendo aluno do Estado, né, aqui em São Paulo, eu entrei sem saber funções. Né? Na universidade. Não sabia. Tive que pedir ajuda para os meus amigos, tive que sentar na biblioteca do IMEC e, dentro de lágrimas, aprender tudo. né? Quem sabe cálculo é eterno. É, então. <laughs> é bem isso, né? Mas. A escola não prepara, tá, gente? A escola não prepara. É isso que vocês vão se deparar né? antes mesmo até de se formar. A gente não, não adianta falar assim, ah, o pessoal, quando se formar, vai dar de cara com isso, não, porque a gente começa a trabalhar antes. Vocês que são do curso noturno, principalmente, muitos aí já devem ou se não estão dando aula, já estão entregando o currículo na iminência de dar aula. Né? Então, em breve, não coloco aí, no ano que vem, janeiro, fevereiro do ano que vem, muitos de vocês já deverão estar aí é, como ó, né, dando aula, tudo, correndo atrás disso e vocês vão se deparar com essa escola, tá? com a escola que vocês saíram e com a escola que né, a gente precisa batalhar para mudar. Né? A gente precisa fazer algo para essa escola, porque não dá para ficar repetindo a mesma fórmula com mais de 100 anos. Qual é essa fórmula? Um modelo escolar baseado apenas no conteúdo. Então, olha lá, gente, essa foto aqui é bem antiga, né, parece. Não sei de onde é, porque peguei na Wikimedia, né, mas é bem antiga. A ideia era apenas mostrar né, como que era aqui a disposição da sala, todas as crianças olhando fixo, uma professora, professora detentora de todo o conhecimento, é, a enciclopédia ali, presente, e aí ela falava, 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 falava durante horas, né. Tem, eu cortei da apresentação, mas tinha toda a parte né, de. A educação era exclusiva, literalmente. Então você começa aí com a história da educação no Brasil, era só para ricos, né, depois só para filho de fazendeiro, tal, tal, tal. Aí que você vai abrangindo né, um pouco mais esse público, vai aumentando, mas as massas mesmo só atingem a, a educação, aí só entram na escola efetivamente a partir lá dos anos 80, 90. Né, que aí a gente tem é, a educação em massa mesmo, para todo mundo na escola, lá foram nos anos 90 que começou. Né? Até então, antes não tinha muita obrigatoriedade. Né? E a gente a gente está só no primeiro semestre. Já pode. A partir do segundo semestre. É segundo semestre, para ser ó no estado, já pode. Tá? Acabou o primeiro semestre. Vocês já podem pedir uma é, como que é o nome é atestado o comprovante de matrícula, né? Que você está regularmente matriculado no segundo semestre, já pode dar aula no estado, tá? Como ó. Para você ver. É, é bom saber para quem às vezes está precisando mesmo, gente, de grana, de novo, salário não é alto. Mas às vezes você está precisando ali de grana, você precisa, né, já você pega a física que você sabe e já vai para a sala de aula, mas cuidado, qual é a dica que eu dou, é, é, Não vá com muita sede ao pote, não vá fazer nenhuma bobagem. tá? Não vai chegar na escola e ensinar às vezes aquilo que você não sabe, aprende antes, né? Mesmo sendo a física do médio, tem uma boa base. Se tem dúvida, tira a dúvida com os professores da Unicamp, com os amigos, tudo. Para também não chegar e né, não, não prejudicar esses alunos. Pensa que vocês já estiveram sentados nesse banco também, né? Então, o que a gente não quer que façam com a gente, né, a gente não pode fazer com os outros. Eu estudei numa escola que usava essa carteira. Nossa, professor Tiago! É, o que, que era? Era escola é, religiosa, alguma coisa, não? Não, escola pública, mas escola. a carteira é exatamente essa. Ela é um banco que virava a carteira do cara de trás. Então... era complicado. Eu, só Eu sabia que era foto meio comprido. Nessa. Eu já era meio comprido, não conseguia sentar nessas carteiras. É, Para essas crianças aqui que são bem mais novas do que a nossa idade, é se for ver do médio, né, já, já é apertado. né? Escola Vitor Meirelles, em Campinas, ao colocar ali. É, então, gente, eu, provavelmente escola né, que, que que restaura, né, que consegue preservar o patrimônio, aí, ainda usa essas carteiras. Mas eu juro que eu, eu só vi em foto, essas eu não, não cheguei a, a minha, As minhas carteiras não eram né, tão assim. A escola era antiquada, mas a carteira não. É... Aí você pensa, ah, então beleza, né? Saímos lá de 100 anos atrás, chegamos aqui ó, nessa escola. Essa sim eu lembro, mas era na. Se eu não me engano, era na China. Eu peguei na Wikipedia, na Wikimedia, mas era uma escola asiática. Né? E você vai falar: oh, legal, né? Tem aqui a... as cadeirinhas moderninhas, né? retroprojetor, tal, pá. Retro projetor, né? Data show, ar-condicionado. Mas olha lá, gente, é o mesmo modelo. Quantas carteiras tem aqui? Cerca de 40? Tem mais aluno ainda agora por sala, porque você populariza o estudo. Todo mundo olhando para frente e, de novo, o professor né, passando, passando, passando conteúdo. Né? De novo, não estou criticando, que dizendo que ah, não funciona. Funciona, mas funciona para poucos. Né? Você se cansa, é um modelo que né, você vai. Né, é, são poucos que vão sobreviver a esse modelo. Né? A gente sabe disso. Uh, uns aproveitam muito bem. Outros não conseguem. Vocês têm vários amigos de vocês que, enquanto o professor estava lá falando, o cara tava colando chiclete no seu cabelo. Estava né? aprontando, estava fazendo alguma alguma outra coisa, né? Essa daí parece sala de cursinha. Parece. É uma escola asiática, tá? ela não é no Brasil. Esses são até piores do que da foto anterior, porque não cabe material. Não cabe material, se você pescar nessa cadeira, ela cai. Né? Essas cadeiras aí muitas desequilibram, né? Eu já pesquei, já quase caí, amigo meu que teve que segurar né? lá no Unicamp ainda. Mas acontece, nessas né? Essas carteiras aqui são, são bem complicadas. Se você debruçar para fazer fofoca com a amiga, você cai também, né? Então, essas cadeiras... Olha lá, a Giovana já deu risada, é isso mesmo. Se, se você pescar, você cai. É, né eu também. Eu fico esperto com essas cadeiras aí, elas não são... São mais confortáveis, mas não são muito seguras, não. E aí, gente, eu faço uma pergunta, e essa pergunta que quem faz, né? Ou quem fez a primeira vez, é, não fui eu, né? Foram os professores do MIT, do LCL, se pudéssemos continuar eternamente no jardim de infância, né? então uh, tem um grupo no MIT, de, de, vinculado à educação também, do Media Lab, é, as carteiras do ciclo básico são parecidas. A vantagem é que elas são fixas, né? do ciclo básico ali. A, do novo, não, verdade, a é do prédio lá do, perto do bandejão não é, mas a é do, do ciclo básico antigo, ali, onde tem os dois ovnis pousados. Brincadeira, gente, aquilo não é OVNI, mas olhando do espaço dá para ver, então é, virou piada aqueles dois discos voadores que tentaram me cobrir. É só as lendas da Unicamp, tá, gente? Vocês não viveram aí presencial, a gente já vai adiantando para vocês. Tem todas essas lendas, tá? É, vocês esquecem a loira do banheiro. As da Unicamp são bem mais legais. Se pudéssemos continuar eternamente no Jardim de Infância. Aqui, para quem não conhece, bom, essa é minha avó. Minha avó, Nena. É né, bem velhinha, ela é de 35. Ela tá, vai fazer 86 anos esse ano. É, e ela estava lá naquele. É, não, perdão. É. A Cor da Luz, né? uma exposição que tem é, montada lá em cima da Unicamp, no observatório, onde era o antigo observatório, agora é o Museu Exploratório de Ciências. E, e é bem legal, porque essa daqui era uma sala onde você tem é, desenhos, a história da Alice, contada em três cores diferentes. Então você acende o vermelho, o verde o azul, e aí as tintas né, é, que são da mesma cor somem, né, acabam não aparecendo. E as tintas que são é, complementares aí, as cores né, que são complementares, acabam ficando preto Então você vai mudando as cores, a iluminação da sala e vai contando partes da história aí da Alice. Então olha lá, é, minha avó, gente, com 80 anos, olha a alegria dela de estar na Unicamp. Sim, eu levei minha avó na Unicamp, eu levei minha avó no bandejão, gente. Eu tenho foto da minha avó no bandejão. Os caras falam, ah, isso é cruel levar sua avó aí. Eu falei é, gente, pelo menos ela não precisava tomar vacina mais, né? Obrigado, minha avó é linda mesmo. Mas minha avó, depois comer no bandejão, gente, ela não pega mais nada, né? Já era. Você no... comeu no bandejão, você queria anticorpos para tá tudo. É incrível. Tuberculose, teta, no Covid, já era. Você está sacramentado aí, né? Para. Vocês <laughs> racham, né? É brincadeira aqui que eu tô falando, hein, gente? Eu, eu amo bandejão. Eu comi cinco anos da minha vida no bandejão. Depois levei meu filho para comer no bandejão, minha esposa comendo no bandejão, minha avó comendo no bandejão, todo mundo que eu pude né, levar no bandejão. Eu levei meus alunos no bandejão né? durante anos aí. Indo visitar a Unicamp, indo visitar o laboratório do professor Tiago, <laughs> o, o Lief, levei alunos no bandejão, né? E aí era, era super engraçado, porque vi e mexe, ligava uma mãe lá e falava: Onde você está? Todo bandejão? Ah, essa comida! É, gente, é comida, a comida normal, né? Comida de, do restaurante, igual a comida do Iguatemi. Fiquem tranquilos. É, então, se a gente pudesse, né, continuar eternamente no jardim de infância, se a gente pudesse ter esse mesmo olhar para a física, né? Pro, porque o que, que a gente está vendo ali? A gente está vendo uma história? Não, a gente está vendo um fenômeno físico. Né? Você está vendo ali o fenômeno de cor-luz, cor-pigmento. Dá para você explicar as duas teorias né, numa sala dessa para as crianças. Não é bem mais legal, gente, do que você é falar. Abra um livro na página 89. Cor-luz é. Blá, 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 blá. Responda as perguntas que seguem. Abra o livro na página 90. Cor-pigmento é. Responda as três questões que seguem. E aí? O que, que é mais legal? né? Não dá pra gente fazer uma pintura dessa numa sala de aula? Na escola? Dá. É possível. Eu não sou artista, eu só sei desenhar boneco de pauzinho assim, né? Eu falo, minhas aulas de física são animadas com boneco de pauzinho. Eu não sei desenhar. Mas tem gente da arte, tem gente que a gente sabe que tem as mães que consegue desenhar isso tranquilo. Dentro de uma escola, você tem um corpo docente com 30, 40 professores, sempre tem aquele que é artista. Aí você fala, nossa, não podia fazer um desenho lá na minha sala? Quando acender a luz aí, as crianças veem lá uma parte da historinha? Pronto. É. Então, fica a provocação, aí vocês vão ver que essa aula, é, é, esse seminário é preparado meio que como uma provocação. Existe um modelo chamado, é, modelo baseado em aprendizagem criativa, ou PBL. Cuidado com esse PBL, porque esse PBL, ele, em inglês, ele dá, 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 dá duplo entendimento aí. Ele pode ser project-based né, project learning, ou seja, aprendizado baseado em projetos, né, é, ou ele também pode ser problem Base de Learning, ou seja, aprendizado baseado em problemas. Né? Então, no inglês aí, ele é bem, ele é a mesma sigla para duas, dois, né? é, duas, abordagens diferentes. Mas o que a gente quer chamar atenção aqui é em aprendizagem criativa. Então, a cri aprendizagem criativa você pode sim usar de um problema como tema gerador. Né? De novo, a gente está na Unicamp, Unicamp de Paulo Freire. Né? Olha só, o patrono da educação brasileira. É, Unicamp, gente, vestiu a mesma camiseta que vocês, que eu, que o professor Tiago, que todo mundo veste, né, o IFGW ali, Unicamp, ele não era do IFGW, era da educação, mas é Unicamp, né, Unichamps, ou como né, vocês quiserem chamar, Paulo Freire, ele, ele, eu brinco que eu falo, olha, Paulo Freire, acho que foi o primeiro maker ali, já nos anos 70, 80, o Paulo Freire já era maker, gente, ele já tinha, né, a, a pegada aí é, de você é, chegar no aluno, né, de outra forma, não dentro da educação tradicional, apenas conteúdo ali, né, apenas conteúdo por si só. Mas de que forma você chega, como você atinge esses estudantes, né? E esse modelo de aprendizagem criativa, ele precisa de espaços criativos, então realmente você não tem aquela sala de aula tradicional, né, você tem ali, pode ter um computador, por exemplo, aqui, é, são espaços que eu usei quando estive no SESI, é, então você tem um laboratório de informática, né? Beleza, um laboratório de informática tem boa parte das escolas e tá. tal. Mas como você dá uso para ele de forma diferente? Eu estava ensinando scratch, dentro do scratch tinha os carros. E aí, de repente, eu falava alguma coisa sobre música, né? eles tinham que fazer uma abordagem sobre música, teoria musical, porque das frequências, por que a gente não usa o scratch para escrever um, uma musiquinha ou algo assim? Né? E depois, por que a gente não faz um carro, né? um quiz aí para ver quem sacou melhor é, essa interpretação, quem sacou melhor a matéria? Olha aí. Não vou passar aquele papel né, amarelado lá de prova, preencham aí. São criancinhas aqui do quinto ano, quarto, quinto ano. Né? Então eu posso fazer um carro e aquilo virou uma variação. Né? Aquilo virou uma nota, gerou uma nota. Eu sei os alunos que entenderam perfeitamente e sabia os alunos que eu precisava trabalhar mais, que não tinha entendido. Né? Ah, aí você tem lá, é, vamos ensinar estática. Né? Óbvio, você não vai meter as equações lá de torque para criancinha do quarto, quinto ano. Mas. Você pode montar, mandar ela montar um robô, só falar um monte de robô, e esse robô tem que ficar de pé. Beleza. E aí, para ficar de pé, ele tem que ter alguma noção de estática. E aí você manda ele montar, e dentro da montagem você vai chegando com o conteúdo. Você vai falando: olha, por que o teu robô não está equilibrando? Será que não tem muito peso para cá, muito peso para lá? Tem umas leis da física que falam sobre isso, sabia? Ah, é, é, então tenta balancear o peso aí. E aí cria um terceiro pé, um ponto de apoio, balanceia melhor o peso, né? coloca ali o sensorzinho para ele ficar dançando e não cair, várias formas para você resolver esse problema. Mas essa cara é sempre você nunca dar o peixe, né? mas ir ensinando a pescar e chegando ali com conhecimento e vai passando ciência, vai passando matemática, vai passando programação, você vai passando, né, em cima de um problema, de um projeto, né. É, geralmente aqui, quando o tempo é mais curto, você tem que usar problema. Você tem um problema ali que você resolve em uma, duas semanas. projeto já é algo mais longo. Eu vou chegar aí na parte de projetos. Então, ele requer mais tempo. Olha lá. Você pode fazer uma oficina. Né? Uma oficina, sim, é um projeto. Né? Então, é aprendizagem criativa baseada em projeto. Então, que oficina é essa aqui, gente? Eu não vou falar nada. Vou esperar que vocês descubram. O que, que vocês acham que a gente estava fazendo aqui, nessa oficina? Quem escreve aí no chat? Olha lá, vocês vão ver um Becker. Não, vai anotando aí, ó, oh, Matheus. Oh, ideia, cara, vai brotando assim, a gente só precisa pôr no papel e aplicar, tá, gente? Acho que o mais importante de tudo é aplicar, né? O que, que vocês acham que estava fazendo aí? Oh, um Becker com líquido, tinha líquido transparente, tinha líquido vermelho. Experimento de refração tem a ver com refração, sim. Eram alunos do médio, a gente explicou a refração sobre isso. Não cheguei com a Lei de Snell. Que eles eram do primeiro ano. Relacionado à interferência, quase. Não, não chega a ter interferência, não. Refração, sim, interferência, não. Ó, aqui tem, para quem não conhece, essa plaquinha aqui verde no meio, é um Raspberry Pi, né? Então ele é um, uma grande evolução aí do, do ESP e do Arduino, né? Então ele é um microcomputador, praticamente dá para colocar assim é, do tamanho de um cartão de crédito. E tem várias saídas aí, GPIO. É, são várias portas que a gente pode colocar assim de comunicação que você pode botar sensores é, esse daqui é um sensor de temperatura você pode botar um sensor de luminosidade você pode botar um monte de sensor aqui e fazer desde projeto equipamento científico automação o que você quiser algo relacionado à interferência ninguém foi ainda bom é, lembra que eu falei das cores as cores lá que dava para gente corrente elétrica envolve corrente elétrica assim ó que conforme eles estavam medindo né? Aqui é um LDR, gente, um LDR é aquele resistor que varia de acordo com, com a quantidade de luz que ele recebe. É, aqui você tem um LDR, e conforme você tem sinal chegando no LDR, você vê uma voltagem ali pequenininha. Né? E, e se você não recebe luz, é, o valor, você pode medir também a resistência dele, então você pode medir tanta resistência, se ele tiver ligado, tiver é, com... Com tensão, você pode medir a voltagem também, a diferença dele. E aí, chegando ou não luz nele, ele mostra uma resistência alta, uma resistência baixa. Ou seja, você tem sinal, você tem corrente, você tem tensão ali nele ou não. Né? Então, você consegue medir usando o um multímetro de várias formas esse LDR. Eu acho que aqui eles estavam medindo a resistência mesmo, a resistividade dele, que era a coisa mais simples. Depois, aqui não. Aqui, quando ele já está embarcado no sensor, eles passaram a medir é, a diferença de tensão mesmo para gerar pulso no, no Raspberry. Então, olha só, isso daqui era um colorímetro, gente. É um projeto aí chamado Colorímetro Maker. É né? esse projeto que hoje eu estou aplicando na, na, na casa Hacker. É, então, eles construíram um colorímetro. Né? A ideia era fazer um espectrofotômetro. Né? Só que aí é, vocês esbarra em, em, em equipamentos que você não vai conseguir comprar, ou porque é de difícil acesso, ou porque são caros. né? E aí, então, mesmo que você esteja numa escola de primeira, uma escola, essa escola é super né, classe A de Campinas. É, tem alguns equipamentos que você te limitam ali, que você não vai poder pedir para um projeto. Então você se contenta né, em fazer algo mais simples, mas um colorimento saiu. Né? Então eles punham lá, e aí o colorimento não, não é, é, é. Eu não vou fazer propaganda aqui, mas é em Barão Geral, é uma escola muito boa. É, mas é o mesmo naipe, tá, de, de mensalidade e tal, que eu noto. É, então, é o Rio Branco, gente. É, o, a escola comprou dois Raspberry Pi, comprou todos os equipamentos que eu tinha pedido, tá? e aí a gente usou para determinar. Então você sabia qual era a solução ali, se era vermelha, se era verde, se era uma mistura, se era amarela, então você consegue usar é, o, o Raspberry Pi com LDR e LEDs RGB, e isso é isso mesmo, Rodrigo. Para fazer é, esse experimento. Então, gente, olha só, inverteu. Né? Você tá ensinando física, química. Né? É, porque depois você tem a lei de lambert Beer que você pode mexer nas concentrações aí, fazer um gráfico, então você pode ensinar química e física, para os alunos do médio, com um projeto. Né? Reparem aqui atrás da mão do aluno, ó, eles montaram a fonte de tensão a partir de uma fonte ATX de gabinete. Né? A gente precisava ali de uma fonte 5 volts, 3,3 volts, né? os níveis lógicos ali, para trabalhar. foi não, vocês vão fazer a fonte de vocês a partir do, do ATX, o pessoal da informática doou, falou, ó, tem computador velho aí de gabinete pode pegar. Escola libera recursos para esses projetos? Sim, dependendo da escola, sim. Inclusive, no Estado você tem sim. Tem verbas que vêm próprias para projeto, você tem que escrever o projeto, tem que ser muito bem fundamentado, um projeto desse daqui tem só de página aí para aplicar, cinco, seis páginas que você escreve, fundamenta, coloca o conteúdo que você vai aplicar, cronogramas, é, abordagem que você vai fazer, e aí você justifica tudo isso, manda com um o projeto e pede a liberação desses recursos. Sim, né? mas a maioria das escolas gostam, porque isso é raro gente não é algo que vocês não encontram comumente aposto aqui com vocês quem de vocês na escola de vocês fez algum projeto assim quem fez alguma horta irrigada com Arduino alguma coisa que utilizasse programação robótica eletrônica maker hacker space eu não fiz na minha escola fiz não olha lá a maioria de nós né, para não dizer quase todos não fizemos né? não fizemos então, assim, esses projetos mudam, porque os alunos põem a mão na massa, fazem, você só vai tutoriando. Né? Eu fiz algo maker, mas só porque eu pressionei bastante a direção. Exato, exato. Aí você tem que entrar com grêmio estudantil, com umas, né, você entra em umas divididas, em umas sinuca de bico. É isso mesmo. Então, aí tem isso daí. Né? Tem muito professor ainda tradicional, aí digamos, a galera da velha guarda, que olha isso daqui e fala que é recreação. Ah, ela não está fazendo nada, ela está fazendo um monte de podagem. Imagina, gente, o cara tá montando equipamento ali, solo, hands-on, né? O cara tá montando equipamento que depois ele chega na Unicamp e fala assim, ó, oh, peraí, eu montei um colorímetro no médio para montar um espectro fotômetro aqui na Unicamp, agora é fácil, porque agora eu tenho recurso, tenho laboratório, tenho equipamento, tenho tudo. né E o conhecimento. Então, assim, tem que alguém começar, né? Essa é a verdade. Na minha tinha lab e ninguém podia usar, na minha também. Na minha escola era assim, tinha um laboratório de química, a gente ajudou a limpar, ajudamos a restaurar ele no ensino médio, e ninguém fez uso porque um professor não queria, outro não gostava, outro não sabia usar. É, perdemos tempo e era do grêmio, fiquei super chateado, mas é, é isso, gente. É, escola do Estado a gente sabe como que é. Então esse daqui era um colorímetro maker, né, uma oficina. Esse daqui foi uma oficina que veio depois. Então olha só que legal. Será que a gente consegue construir é, uma lâmpada LED? Isso daqui foi o um projeto do Lau. O Lau era era técnico aí no IFGW, Ele faleceu no começo do ano passado, no acidente de moto. É, e o Lau, ele ensinou a fazer uma lâmpada de LED que usava apenas lá, acho que aqui tem dois, quatro, seis, 12 LEDs, 12 LEDs, um resistor e um capacitor. Eu coloquei o fusível ali por garantia, porque eu sou meio, é, para não dizer outras palavras, eu sou medroso, é, então eu coloquei um fusível ali bem pequenininho, de 100 mA, 50 mA para ninguém morrer ali, mas você consegue usando o LED fazer uma lâmpada LED. Tá? Não é uma lâmpada de 10 watts, mas é uma lâmpada ali que ilumina seus 2 watts, Beleza, ensina a fazer a placa, ensina a fazer a lâmpada, você entra, esse aqui já são alunos do segundo ano, segundo para terceiro ano, você consegue entrar com el, elétrica, com todo o conteúdo de lei de Ohm, né, é, lei de Joule, uh, e aí você entra com todos esses conteúdos, você pega essa lâmpada LED, embarca ela numa peça que você imprimiu na impressora 3D, essa escola tinha impressora 3D, né, e aí eu fui praticamente um dos únicos a fazer uso com um aluno dessa máquina, né, em algum tempo lá que tinha impressora. É, aí a gente fez uma professora de química e de, de biologia participaram desse projeto, a de química ensinou eles a fazerem as essências de perfume, né, então o nome desse projeto é Perfumaker, né, ou os fazedores de perfume. E aí esse, é, a professora de química entrou com toda a parte é, de química, da, da, das cadeias aromáticas, tudo, todo o conteúdo de química. A professora de biologia com toda a parte olfativa do sistema límbico, do corpo humano, tudo, e eu entrei com a parte de física e com a parte de modelagem e impressão 3D, tá? Essas peças, quem modelou e quem imprimiu foram os alunos. Eu entrei lá no TinkerCAD, a gente gastou algumas aulas, então reparem, é um projeto de um semestre, mas eles aprenderam a modelar, eles imprimiram as peças, eles embarcaram a eletrônica, eles soldaram as plaquinhas, gente, eu não pus a mão, tá? Eu só ficava olhando, ali. e quando às vezes alguma coisa dava errado, você ia lá daquela ajudinha com a solda, né? Mas você não põe a mão, é o aluno que põe a mão e faz tudo. Meus labs de física eram baseados em listinha, a gente faz muita lista, A gente, na graduação, já vou contar para vocês, né? Mas a gente pode também né, fazer projetos assim, né? Precisa ser placa ilha, pode ser direto na protoboard? Pode ser na protoboard, mas a protoboard é algo muito instável, tá? Sempre que vocês forem montar um projeto, monta o sketch ali no protoboard, o scratch, o rascunho, mas depois quando você vai fixar, passa já para uma plaquinha ilha, né? E aí fica mais bonitinho, gente. Essa placa ilha aqui, você soldou esse LED, já era. Né? Eu tenho uns LEDs aqui que tem uns 5, 6 anos aqui em casa e nem queimou. Está né? lá durando uma tempo e fica 24 horas na, na tomada. Queria ter tido isso. Eu também. Por isso que hoje eu me esforço para fazer isso para os alunos. Né? Independente da escola que eu tô, é, eu visto a camisa da física, gente. Eu acho que isso que é importante, né? Porque os alunos não têm. E isso faz a diferença. Né? Eu tenho certeza que daqui a 5, 10 anos, esses alunos vão fazer a diferença. Vão falar, poxa, ó, lá no médio eu tive isso. Fiz uma placa de, de medição de temperatura que funciona até hoje. Amei! <laughs> Muito chato placa ilha, porque tinha que corroer. Não, essa daqui você compra pronta, tá? Essas placas ilhas aqui você só vem com o estanho e deita o estanho nele. É bem mais tranquilo de fazer. Então, essas daqui são fotos dos projetos dos alunos. Gente, experimentação, né? Então, outra parte aí da aprendizagem é, criativa: experimentos, né? Experimentos não é só aquele experimento que você vai para um laboratório e faz na capela, que ninguém pode mexer, só o técnico e tal. Esse daqui sou eu, e eu tentei fazer uma vestimenta de gru, sim, o malvado favorito, com meu filho, assistente aqui, o Minion, era meu filhinho, minha esposa grávida, com meu segundo filho aqui na barriga, na creche onde ela dava aula, tá? na creche onde meu filho mais novo estudou. E aí ela falou: olha, vai ter uma é, Dia das Crianças. Você não quer fazer alguma coisa lá, algum experimento, aquelas coisas legais que você sabe fazer lá, que todo mundo gosta? Bem lúdico. Eu falei, posso, posso sim. Vou pensar num roteiro, vou pensar tal. Tá, a diretora concordou. Ah, Rodrigo, eu fiz uma guerra de robô no ano passado, antes de começar a pandemia. Depois eu te conto. Eu fiz, meus alunos fizeram uma guerra de robôzinho de Lego. Eles curtiram. É, e aí, gente, é, levei vários experimentos. Olha lá, experimento com luz. Né, com cor luz você põe quatro lâmpadas ali a branca e as lâmpadas RGB e pega a bolinha da piscina de bolinha dos alunos mesmo então coisa do dia a dia deles e você mostra como ela se comporta de acordo com a luz que você ilumina né? é, levei garrafa você pega o fala assim ah, a luz faz a curva e aí todos os alunos ficam pensando imagina, ah, o que que é luz laser faz a curva tá louco e aí você faz um furo na garrafa com água põe o pointer laser do outro lado e faz a curva Olha que legal, que coisa simples você chegar no médio e fazer né, para os seus alunos. Eu fiz na escolinha. Eu levei um gerador de bandegráfico que eu peguei emprestado da escola, pedi autorização e levei. Então acendemos lâmpada, é, lâmpada queimada fluorescente no, no gerador de gráfica Gente, você faz as coisas para as crianças gostarem de ciências, né? Para fazerem perguntas. Tio, como funciona isso? Que legal! Aquilo ali dá choque. Né? São essas perguntas, né? Você está criando ali a curiosidade, você está vivendo no eterno jardim de infância. Eu falo que a gente muitas vezes é culpado, né? que nem aqui a sala, tem bastante gente ainda escrevendo no chat, gente. Eu tenho que tirar o chapéu e, e, que nem o professor Tiago falou, elogiar vocês. Porque, realmente, vocês às vezes chegam numa sala do médio, o pessoal não, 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 não comparece, não, não abre câmera, não abre vídeo, não, não escreve no chat, né? você não sabe nem se está dando aula ali, se a pessoa está de corpo presente. Né? Por quê? Porque quando é criança, faz um monte de pergunta, né? E aí, quando chegar lá na fase adulta, a gente faz, oh, para de perguntar, oh, só pergunta o que interessa, os amiguinhos já zoam tal, e o cara para de perguntar. Meu, parou de perguntar, você matou o conhecimento. Né? Porque quando a pessoa para com a curiosidade para de perguntar, né? ou ela já aprendeu tudo, o que eu duvido, né? eu não conheço ninguém até hoje que aprendeu tudo sobre tudo, né? ou é, você matou o processo criativo dela. Então, não pode, né? deixa a criança perguntar, deixa a galera escrever, falar, gasta um tempinho, tira essas dúvidas. Né, não, não responde para ninguém, ó, oh, você não pode, você não vai entender. Eu não vou falar isso daí porque você não, não é capaz de entender. Você pode simplificar para essa pessoa entender. Se você faz isso, física para curiosos, exato. Se você faz isso, você faz a física chegar para aquela pessoa que não entende. Para minha avó, minha avó não tem um fundamental 1, gente. Ela estudou até o quarto ano, hoje seria o quinto, ela não tem um fundamental 1 completo. E ela foi, visitou o, o Cor da Luz e entendeu do jeito dela. Tá, eu não precisei passar a lei de Snell lá, falar, ô oh, vó, senta aí, N1 seno de θ1, N2 sendo de θ2. Não vou fazer isso com a minha vozinha. Né? Mas o que ela precisou, ela aprendeu. Tem que ter muita criatividade, deve ser muito legal. Professor, principalmente para os alunos, essa dinâmica de aula. É, então, eu gasto um tempinho aí, mas... Aqui, gente, um, um último, né, falo que eu gosto de astronomia. Catei meu telescópio, dei na mão dos alunos, literalmente, só fiquei ali de olho para ninguém quebrar nada. Falei, gente, montem o telescópio. Então, esse telescópio vem todo desmontado, aquele telescópio de 200, 300 reais que vende no supermercado. Falei, montem, e aí a gente vai fazer uma observação do sol. Né? Ninguém vai olhar para o sol com o olho nu, né? porque vai ficar cego. Mas eles montaram o telescópio, fizeram a observação por projeção, montaram a câmera de projeção, fizeram tudo. Né? E puderam observar as manchas solares. E aí, daria 15, 20 dias, você volta e fala: olha, a mancha mudou de lugar, você mostra a rotação do sol. Quem sabia que o Sol rotacionava em torno do próprio eixo? Que essa rotação leva um mês em torno. Vocês sabiam, gente? O Sol faz translação e rotação. E aí você chega, mostra isso para as crianças. Elas veem a mancha, ela fala: oh, hoje a mancha está aqui, daqui a uma semana a mancha está ali. Olha que legal. As crianças ficam doidas. Deixar os alunos livres para aprender sozinhos. É mais ou menos livre, viu, gente? Eu sou meio chato aí. Principalmente com questão de segurança, eu sou meio chato. Mas é mais ou menos livre. E aí, será que a gente chega, então, nesse ponto de virada? Né? A gente acredita que sim, né? Que a gente quer espaços né, diferentes, mas precisa de conteúdo diferente também, tá? E aí eu sempre faço uma brincadeira, né? A gente no, no Laboratório Hacker tem até uma plaquinha do MacGyver lá, gente. O que, que o MacGyver faria? Quem não lembra do MacGyver, o professor Thiago lembra, ele deu uma risadinha porque lembrou. <laughs> o MacGyver, gente, era uma série que você assistia aí, levava 30 minutos, 40 minutos, mas era uma série incrível, era uma série de resolver problema. Hoje ninguém entra no YouTube e fala assim: nossa, eu vou assistir 40 minutos do cara resolvendo exercício. Não tem graça. O MacGyver, não, o MacGyver a gente torcia, é o rei da gambiarra esse cara, é o rei da gambiarra. A gente torcia pro MacGyver resolver problema, falava, nossa, agora hoje o MacGyver não sai dessa, né? Como que ele vai resolver esse problema? Gente, era uma série sobre resolver problemas. Né? MacGyver chegava lá, se deparava com falta de água, com algum desastre, com alguma coisa, uma bomba para explodir, e ele tinha que usar a ciência, usar a engenharia, usar a criatividade, usar todas as coisas que ele tinha lá, um chicletinho, uma fita isolante, né? e mandar Apolo 11 para o espaço. Era mais ou menos isso. Né? Então a gente torcia para o MacGyver sair bem e resolver aquele problema. Né? E olha lá, o, os problemas estão aí. Desde sempre, olha lá, uma, uma locomotiva, aqui, uma Maria Fumaça, ainda, antecessora da Maria Fumaça, descarrilhou, é, roda do carro quebrou, navio encalhou, derramamento de óleo aqui no litoral nosso. O que, que o MacGyver faria? O que que ele, qual seria a sacada do MacGyver? Né? Será que a gente quer alunos MacGyver assim também? E aí entra a cultura hacker. Então, é, professor Tiago, só me diz quanto tempo eu tenho para não estourar o tempo do senhor nem da turma. Olha, a gente tem até as nove da noite. Ah, não, eu termino antes, termino antes. Eu tava com medo que fosse uma hora, eu falei isso, mas aí. É... Não, uma hora, de novo, o tempo é seu. É, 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 tem, tem Na né? hora que é acabar, a gente. Continua Posso continuar a... um pouquinho? Eu acho que uns 20 minutos, meia hora a gente termina. Não, Por mim, pode tá ir até amanhã, oh, cara. <laughs> a sala inteira vai te pegar depois, Vinícius. Faz isso não, vamos botar pimenta no seu bandejão, que nem fizeram comigo. <laughs> Obrigado, professor Thiago vou, vou, vou continuar, então, gente. Então, a cultura hacker, tá, gente? Cultura hacker não é esse hacker aqui, né? Aquele cara que sempre tá de toca lá, que não toma banho, que fica hackeando o cartão dos outros. Né? Essa semana já foi a segunda tentativa de clonagem no meu cartão. Uma clonaram, e aí abrir chamar e fazer boletim de ocorrência. Então, isso não é hacker, tá? Isso daí é cracker. É gente à toa aí no mundo que pff, não tem o que fazer, fica gastando conhecimento com, com coisa inútil. Tá? A cultura hacker, ela saiu né de um, de um clube. Né? Tem a brincadeira do The Big Fury. Vocês que entraram em física, praticamente todos, 99% do, do, da galera aí deve ter assistido o Sheldon. Então, é, a, a, a brincadeira hacker, é, é, ali aparecia várias vezes, né, eles falando, mas ela surgiu ali no, no, no é, modelismo, né, no, na parte de modelagem de trens, né, que nem o Sheldon gostava de brincar. O Sheldon, exato. E aí era você fazer pegadinhas, fazer traquinagens, tanto que tem no manual de bolso, no handbook do MIT, tem a definição do que é hacking, né? Então, olha lá, é o design e implementação de pegadinhas inofensivas, inofensivas, truques e invenções criativas que demonstram engenhosidade e inteligência. Então, tá no manual do aluno. Mas você pode fazer um hacking? Pode, né? Só que tá ali, siga isso, né? tem que ser inofensivo. Né? Você não vai catar nitrogênio líquido e jogar no amigo, porque não, não é inofensivo, isso vai queimar o cara, né? Isso não é hacker como também não é, né, ficar roubando dinheiro na conta, ficar hackeando e-mail dos outros e coisas do tipo, né, e usam terminologia hacker de forma indevida, isso daí são os crackers, né, a galera aí chapéu preto que não, não tá com nada. Então, isso daqui é na LHC aqui em Campinas, tem uma ética aqui, então tem todo né, um regulamento para você ser hacker, então você tem acesso a computadores e qualquer coisa que possa ensinar algo sobre o mundo como realmente funciona, e, e nesse caso isso daí deve ser ilimitado e total, acesso a aos computadores, ceda sempre ao imperativo prático, toda a informação tem que ser gratuita. Desconfie da autoridade, promova descentralização, né? é a descentralização. É o princípio de distribuidores, servidores Linux né? e da, de parte da internet. É você ter uma estrutura descentralizada, até porque se cair um servidor você tem redundância, você tem outros. É... Os hackers devem ser julgados por atuação, não por critérios como graus, idade, raça ou posição. Você pode sim criar arte e beleza usando o computador. Os computadores podem mudar sua vida para melhor, não desarrume os dados de outras pessoas, disponibilize dados públicos e proteja dados privados. Tá? Então, essa é a ética hacker. Né? Não é você fazendo um exploit, vazando dados do imposto de renda de todos os brasileiros, isso não é ser hacker. Né? Então, só para deixar claro o que é a cultura hacker. Tá? Não é aquelas coisas que a gente vê aí em notícia que não é legal. Aqui, exemplos de hacking. Então, isso é hack. É, aqui em cima uma lavadora, tá, é uma lava-louça, que eu comprei num brechó, ela tava super surrada, super antiga, é, logo depois ela, perdão, deu defeito na placa, é, na placa dela, e aí eu usei um ESP, né, aquele ESP que eu falei pra vocês, a plaquinha é, 32 para automatizar ela, então ainda tá lá no protoboard, quem me perguntou do protoboard, não foi Vinícius? Alguém falou do protoboard aqui um pouco antes? Ó, fiz um protoboard porque eu tava testando, tá, então, o que, que eu estava testando? O ciclo de lavagem dela. Tá? Então eu coloquei a máquina para funcionar usando um dispositivo IoT, né? um dispositivo que posso depois me conectar. Estou para terminar esse projeto, mas o, os primeiros testes já funcionaram. Eu posso usar o, o Bluetooth ou até mesmo é, Wi-Fi e ativar ou desativar essa lavadora, saber aonde que está o ciclo, quanto tempo falta. Isso é hacking. Tá? Eu tirei a placa da Brastemp e substituir pela minha placa, né? a Bruno Temp. Embaixo. Tem o circuito de uma chocadeira, né? sim, é um gabinete de micro-ondas que eu transformei em uma chocadeira de ovos, tá? Não usei o magnetron, né, porque seria sacanagem com, com os ovinhos lá dentro, mas eu coloquei uma resistência de aquário dentro de um, uma garrafa de água, né? coloquei aqui, é, ele monitora, gera gráfico, tudo bem legalzinho, você sabe quando que a, a abriram a porta, quando não abriram. É, então tem um sensor de umidade e temperatura lá dentro, um controle de, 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 de calor, e sim, gente, nasceram patinhos dessa chocadeira, que eu só usei o gabinete do microondas, porque é um forno, é um invólucro, né, forrei com isopor, e aí usei aquilo para chocar. E o, o, o que gira o prato ali, né, aquele motorzinho síncrotron, você usa para mexer os ovos. Olha que sacada, né? Você mexe ele devagarinho, a cada uma hora, e aí você tem que mexer os ovos, porque você não gruda né, o, o pintinho ou o patinho lá na membrana e depois ele não nasce. Então você consegue fazer, usar um micro-ondas, o um gabinete micro-ondas velho para fazer um hacking transformar uma chocadeira. Né? Então aqui tá o circuito da lavadora sendo desenvolvido, a placa de controle lá embaixo, eu substituí, coloquei até os botõezinhos e tal. Aí sim passei para a placa ilha. Então olha lá, quem me perguntou do protoboard, faz um protoboard. Testa, funcionou, validou? Passa para a placa ilha. Né? Então, e aqui à direita, o Arduino, eu hackeei o alarme da minha casa. Tá? Peguei o alarme da minha casa, ele é de, de fábrica lá. É, é, patenteado, né? É, vi qual era o, o, o CI que ele usava para decodificar, peguei os mesmos é, códigos, decodifiquei, consegui ler ele com Arduino, coloquei uma plaquinha ESP aqui 01 e mandei para a internet. Então eu recebi um e-mail quando eu ativava, desativava o alarme quando o alarme tocava, né, usando um hack numa protoboard aqui. Óbvio, levei quase uma semana para entender como funciona, mas lê datasheet, vai atrás da informação, desmonta as coisas e você consegue sim. Né, hackear, isso é hacking né? você fazer uma uma alteração uma modificação que não vai prejudicar ninguém que geralmente você tem é, um uso né? você consegue obter um uso ou uma vantagem que aquele sistema não era originalmente sido projetado para isso tá? então isso é hacking né? são ideias aí para vocês irem pegando gente aprenda a programar dicas que eu daria hoje aprenda um Python tá seja era do meu tempo já estava velho aprenda um Python vai é importantíssimo e vão atrás de microcontroladores, tá? Microcontroladores futuro, tá? Começa lá com Arduino, com ESP8266, depois vai para um ESP32, depois, se puder, já pega aí o dinheirinho do primeiro trabalho e compra um Raspberry Pi, né? Programar é bom demais. É bom demais, né? E programar, você pode programar, às vezes, até no celular, né? Pega o Scratch aí, vai aprender, né? Aprendam, né? Usem a graduação para aprender isso. Que vai fazer falta para vocês no futuro. Vocês vão falar, nossa, eu podia ter feito isso. Eu piro com essas ideias de IoT. Pode pirar, tá? Vocês vão ver que aprendendo isso, né, mais portas se abrem. Vocês podem usar isso para projetos, gente. Vocês falam, nossa, eu queria fazer uma estação meteorológica na minha escola. Vai lá, faz. Né? Ah, vai comprar ela pronta, custa dois, 3 mil, gente. Vai lá e montar ela. Vocês vão gastar 100, 150, cento e poucos reais, né? 180 reais nisso. Mais portas com se abrem. Exatamente, exatamente. É isso mesmo. E são, e são front doors, tá? Não são back doors, são portas da frente que abrem para vocês. É bem isso, essa piadinha hacker aí. fala é, piada de tiozão. E o mundo maker? O mundo maker ele é um pouquinho diferente do mundo hacker, tá? Quem falou aí, ah, eu fiz, né? Eu insisti para caramba, tive um projeto maker na minha escola. O mundo maker ele é um pouquinho diferente. O mundo maker, sim, ele tá mais próximo do, do grupo do, do MIT Media Lab. É, que é o quê? que? Porque é você levar dentro da educação o conceito Steam. Não, gente, não é a loja de jogos, tá? Ninguém vai entrar lá para comprar jogos na Steam, tá? Não tô falando da, da lojinha lá do PlayStation nem do Xbox nem do PC Gamer. Steam é um acrônimo para ciência, óbvio, em inglês, né? Tecnologia, engenharia, artes e matemática. tá? Então, Steam é isso, é um conceito mesmo de educação. Que envolve todas essas áreas. E o que é legal é que isso não são gavetinhas. É diferente daqueles organizadores que você tem uma gavetinha, ah, então agora vai ser a aula de física, fecha. Agora é matemática, abre a gavetinha da matemática e fecha. Agora é artes, abre a gavetinha. Não, é tudo junto e misturado. Né? É tudo assim, você não consegue saber ali exatamente se, mas professor, isso daí é matemática ou é física? Isso daí é química ou é artes? É, é tudo junto. Você está abordando tudo junto dentro daquele projeto. Né? Então, não tem essas gavetinhas mais compartimentos. Compartime... Comparti... Oh, meu Deus! Compartimentos, é isso aí, pronto. Não consegui falar. Então, vocês vão ver que, inclusive, o embasamento legal da BNCC é esse: tá? é para acabar com gavetinhas, é para você trazer tudo ao mesmo tempo né, para os alunos, a partir de algum projeto, de alguma coisa que integre todos esses conhecimentos. Então, olha lá, você tem um protótipo aqui, eu não lembro qual era o desafio, meu filho estava fazendo lá as aulas dele de Lego. Mas você tem um conceito Steam. Por exemplo, sei lá, tinha que monitorar a Amazônia, e aí ele criou um drone, um Vant, e pô, fez isso com Lego, prototipou. Para a idade dele, estava lá no terceiro aninho, quarto aninho, beleza, aí você faz com Lego. Uh, minhas amigas iam fazer quase 50 anos lá de amizade, brincadeira, 50, não, mas eram 30 anos de amizade. Falei assim: nossa, a gente queria colocar aqueles globos que, que tem em discoteca, fazer alguma coisa assim, ah, ó, rafa deixar que eu faça. Catei aqueles globinhos de espelho, né, enchi de LED lá, RGB, e fiz, gente, né, então era um motor de leitora de CD, globinho de 1,99, uma haste de, de cerque elétrica aqui velha, que eu dobrei em aro, e acabou, gente, gastei acho que 5 reais, 6 reais fazer esse projeto, menos de 10 reais, né, só com sucata, saiu o globinho de festa lá, durou uma noite, mas deu para fazer umas corzinhas lá da hora, né, e aí aqui, impressora 3D, essa impressora que a gente acabou montando junto, né? então eu, Lau e o César, o César ainda trabalha na unicamp, né? montamos uma impressora 3D para a gente imprimir as peças em casa mesmo, tal. Então o Steam pode se usar, né, tudo isso. Né? Aí você vai falar, nossa, Bruno, mas ciência, tecnologia, engenharia e matemática, beleza. Para a gente que é da física, às vezes vê artes nas coisas, né, fica meio longe. Mas gente, coloquem a arte, né, precisa. Né? A gente precisa de todos as as matérias ali, né, humanas, biológicas, exatas, todo mundo tem que trabalhar junto. De novo, não pode ter compartimentalização né, da educação, tem que ser tudo junto mesmo. E a arte, sim, né, faz uma baita falta. Eu né, tive precariamente aula de artes, então isso fez falta na minha formação. Então, olha lá, o que é ser maker? É você chegar e fazer um projeto. Por exemplo, quanto custa um robô de limpeza? Ah, Bruno, quase dois mil reais lá, o, o, o romba... Um da LG, esses robôs são caríssimos, beleza. Dá pra gente fazer um? Dá. Cata uma placa velha lá, compra os motorzinhos, as rodinhas, um drive, liga no Arduino, liga com um monte de pilha recarregável velha, usada, monta ele ali em cima, né, com cola quente, com fita Hellman, o famoso infarca gato, é, com um monte de, de, de gambiarras, como falaram aí. Né? E aí você põe ele para varrer o chão. Limpou, limpou, saiu a sujeira do chão, então funcionou. Já é um projeto que você montou que dá para levar para a sala de aula. Olha lá. Tá? Então, prototipa. Né? Tem as ideias, tem essa cara, você fala, agora o que, que eu posso ensinar com isso? Aí você fica pensando ali, você fala, hum, é, soma de geradores, ó, tá lá no capítulo, não sei qual do, do, do Halliday não, né? Mas do, dos livros aí Ramalho, Nicolau e Toledo, você já olha lá para o capítulo e fala, hum, essa matéria entra aqui. Essa daqui é o capítulo 6, olha o capítulo 19 aqui, olha o 21 aqui na sequência. É para você ensinar Física usando um projeto desse. Complementar, suplementar, único, mas vai depender da escola, né, do currículo que a escola vai te, é, vai te proporcionar. Tem algum curso que você recomenda para entrar nessa área? Física. Faça física na Unicamp, gente. É, sem brincadeira. O cara tá rindo. Não tô zoando, não, Vinícius. Sem brincadeira, cara. Faça física na Unicamp. Né? Gente, de novo, foi o que o professor Tiago falou. Vocês ainda não viveram presencial. Tá? É, é sim. O presencial na Unicamp faz toda a diferença. Todos os momentos. Até sentar no bandejão faz a diferença. Você vai falar, ah, mas para quê? Para comer? Não, gente. Você senta no bandejão, você conhece o cara da computação. Do outro lado está um cara da engenharia, tem um da artes. Você mora na moradia, para quem mora isso, algum de vocês mora na moradia, sabe disso. As casas são super ecléticas. Né? Eu morava com gente da filosofia. Da história, da biologia, né? então você aprende, você vê, você tem outros olhares, outras conversas, você aprende o tempo inteiro, você respira conhecimento. Né? Então, você pode ir absorvendo né, é, todas essas informações, tá? No curso de física mesmo, né? basta você ver depois onde você vai aplicar. Tem curso extra? Tem, vai fazer Coursera, Udemy, TinkerCAD, TinkerCAD é maravilhoso. E TinkerCAD tem tutorial, tá? Gente, tutorial. Tutorial dessas ferramentas é tudo. Você cata lá o Tinkercad, cata tutorial. Você tem ó, o MIT App Inventor. Pega o tutorial. Pega lá o Scratch. Pega o tutorial. Tá? Peguem os tutoriais dessas ferramentas né? que já estão pronto. Aprendam com eles. Depois que vocês aprendem, vocês falam: putz, agora eu consigo modificar. Né? Python. Cata Python, cata tutorial, exemplo. Vai aprendendo a fazer as coisas. Ou oh, vou fazer um robozinho em Python. Amanhã você passa ele por uma plaquinha. Né? Então, é, de novo, curso da eu, eu indicaria o curso de física da Unicamp Como vocês já estão fazendo, perfeito né? Agora é ir atrás da, do, do complementar Tem impressora 3D para fabricar essa peça? Então, a nossa a gente montou Para montar uma impressora 3D na época do dólar baixo ficou quase 2 mil Uma impressora 3D custa 7, 8 mil para você comprar pronta é, Na Unicamp tem algumas em alguns laboratórios Aí eu não sei... Estavam para montar, para professor Thiago, sabe responder se é, na Unicamp eles iam montar um local comum, tipo um, um Fab Lab, alguma coisa assim? Chegou a ser montado? Sim, eu vou colocar no chat aqui. Tem um espaço maker da Unicamp. A Unicamp fez um espaço maker muito grande, muito legal. Tem, tem várias coisas: tem impressora 3D, tem uma, uma mini fresadora, tem... é, é bem legal. Eu vou colocar aqui no chat o endereço para vocês darem uma olhada. Perfeito, professor Thiago, obrigado. É, é isso. E gente. a física comprou também uma impressora 3D, que também a gente vai poder usar. Então vai ser, de, vai ser multiuso. Gente, façam uso, né? Ocupem esses espaços, né? No bom sentido. Né? Ninguém vai lá fazer protesto, empurrar o professor Kemp, né? nem o, o professor do IMEC. Né? Então, assim, ocupem na forma saudável, né? na forma inteligente, né? usem esses espaços para aprender. Né? O Vladimir né? o Vladimir estava montando lá junto com o professor Rickson. Né? É, então, assim, é, aproveitem a companhia dessas pessoas para aprender né, com eles. Obrigado, professor Thiago é, Para pessoal que gosta de programar, a Unicamp inaugurou um instituto para data science. Se não me engano, aí. O professor depois vai, vai compartilhar aqui, Rodrigo. É, mas usem né, esses espaços. E, de novo, façam um o curso de vocês. Tá? É, Deixa eu seguir aqui. E aí? É, quais são os problemas do presente, ou quais serão os problemas do futuro, né, gente? Os do presente a gente já sabe, estão aí. Né? Problemas com água, poluição, né? aquecimento global, agricultura, né? seja ou que não, não temos comida, alimento para todo mundo, perdas, né? uso de, de, de algum defensivo agrícola ou agrotóxico aí como vocês queiram colocar, então, quais são os problemas né, que a gente tem hoje? Quais vão ser eles no futuro? Né? Acidentes de trânsito, é, necessidades de cirurgia, o próprio trânsito, né? com a pandemia aqui a gente viu que esse problema deu uma diminuída, né? mas e aí? Se nem tudo voltar é, no remoto, né? muitas coisas voltarem no presencial. Quais são as competências, né? quais competências tem o, o nosso MacGyver, ou quais são as competências que teriam esse MacGyver aí no nossos, né, de, de verdade mesmo, para o futuro. Né, os caras que vão operar os drones, os desenvolver e operar rovers, ou né, criar a IA para operar um rover. Né, aqui os caras que é, desenvolvem e os equipamentos do LIGO, né, um braço robótico, fazendo uma cirurgia dentária, é, transporte quase autônomo, os VLTs, tá aqui, esse daqui é de Santos, né, o, o, o cara praiano não consegue esquecer da cidade, traz o VLT aí, o primeiro de São Paulo. Né, em cima de trilha ali, uma unidade quase autônoma, né, o motorneiro fica ali só para redundância, né? É, a pandemia, né, será que virão outras aí? O que, que a gente pode fazer? Quais competências é, a gente precisa ter e os nossos alunos vão precisar ter? Né? Então, é sempre isso, a gente tem que fazer a, a, o pensamento assim, ó, beleza, você pensa primeiro para você, aí beleza, agora que você entendeu, você sabe qual é o norte, agora pensa no teu aluno, né? Então, teu aluno não pode. Né? Uma coisa que me doeu muito, e eu ouvi isso durante muito tempo na minha vida, no, no Médio era assim: ah, aluno do Médio não sabe para nada. Tinha professora que falava na minha cara: ah, você vai ser pacoteiro do supermercado. E eu respondi para ela: eu era do Grêmio. Eu falei: vem cá, professora, é menos nobre ser pacoteiro do supermercado? É menos nobre ser gari, ser carteiro? É, porque eu sou advogado e sou professor. Eu falei, tá, mas não tem profissão. É isso mesmo, Giovanni, eu ouvi dessa professora de inglês no Estado. E aí. Quando eu vou dar aula, e olha só, isso foi bastante tempo depois que aconteceu comigo, quase 10, 12 anos depois, eu ouvi de uma colega de trabalho, eu falei, olha, vamos levar os alunos na UPA, né? aqui no Colégio Porfírio, em Paulínia. Falei, vamos levar na UPA, tal animando a galera, tal. o professor Tiago já, já, já recebeu o turminha nossa lá. Eu sou animado, gente, eu sou arroz de festa, né? Falou em levar a escola para algum lugar, tô eu lá. E aí eu falei, vamos levar para UPA os nossos alunos, tal, para motivar. E aí ela virou, e ela é amiga da minha esposa, fez... É... Unicamp junto com ela, né? Ela fazia perfotex Ela virou e falou assim: ah, aluno nosso não é pra isso, não. Aluno nosso não, não é pra passar em Unicamp. Eu não aguentei. Eu pedi a palavra e, com todo respeito, eu falei: se eu tivesse mais professoras como a senhora, hoje eu não estava dando aula aqui. Porque eu estudei no Estado, eu passei na Unicamp e eu acredito sim que o nosso aluno vai passar na Unicamp, né? Então, assim, foi triste o comentário dela, foi super complicado, né? Se ela não gosta de educação, não gosta de dar aula, vai fazer outra coisa, né? Não fica na educação, porque essa galera na educação atrapalha a vida do aluno. Né? Prejudica o futuro do nosso país. Né? Amanhã ela vai reclamar: ah, não tem profissional bom. Claro que não tem, a senhora não está formando eles. Né? É parte do problema. Então, vamos resolver o problema. A gente é pouco ainda, somos poucos, somos. Mas a gente tem que começar. Né? Não adianta eu ficar reclamando, reclamando, reclamando e não fazer minha parte. E aí foi legal, gente, porque essa turminha foi para a UPA terceiro ano. É, uma das alunas passou em matemática na Unicamp, hoje ela estuda, está né, terminando o curso de, de matemática na Unicamp, e toda vez que ela me vê, a gente se viu na, numa feira de anime, no liceu, de cosplay, e ela estava lá, ela veio, deu um abraço, falou, nossa, professora, eu estou fazendo matemática na Unicamp, assim que eu fiquei sabendo, ela falou, e graças à ajuda de todos os professores, mas a sua, você fez a gente acreditar. Né? Olha só, gente, isso marca, essa você fala, ah, Bruno, mas você tinha 400 alunos, só um passou na Unicamp. Tá, mas passou. É um, gente. Se um passou, eu já me dou por satisfeito, né? Isso é maravilhoso. Ela tá fazendo matemática, ela é do Então, assim, é... Olha lá, engraçado ele falar isso quando colegas meus que estudaram no Porfírio estão agora no Unicamp. Você também é, Pedro? Você era do Porfírio? Ah, agora eu, agora eu fiquei curioso aí. Se for, eu vou falar quem é a aluna aqui. Não, você conheceu no CEMEP, entendi. A OCL passou em matemática na Unicamp, tá? E aí, isso foi um orgulho incrível, né? É um, gente, mas passa, né? Depois, naqueles os anos seguintes, vão passando outros, né? Mas, de novo, tem que começar, tá? Algum, algum momento, em alguma hora, tem que começar. E qual é a, a, a lei, né? Que aí a gente fala, ah, falei bastante de projeto, falei que dá para fazer tal, beleza. Aí você fica pensando assim, nossa, mas, né, vou fazer esses projetos por conta e, e, e tem lei para embasar isso? Tem, tá? Tem normalização, tem leis já. Está sendo implantada a BNCC, no Fundamental 2, se eu não me engano, agora já é obrigatório, e no Médio, é, vem ano que vem, não sei se por causa da pandemia, talvez prorrogue, mas está para vencer a implantação da BNCC, da Base Nacional Comum Curricular. E ela é apoiada em 10 dez, dez pilares, né, a gente pode colocar assim, é, que é o conhecimento. Então, olha lá, quando eu falei é importante, é. Né? A gente não vai, talvez, abolir aquele modelo é, de aula, Ainda, porque é importante se passar o conhecimento. O que você não precisa fazer é passar 200 dias letivos no mesmo formato de aula, né? Que a professora o professor vai falar 5, 6 horas e o aluno vai ouvir 5, 6 horas. Você pode mesclar outras coisas, né, ali. Então, precisa sim do conhecimento, né? Ninguém vai sair rasgando o livro aí. Você precisa criar o aluno, né? É, Para o pensamento científico, crítico e criativo, né? Isso é essencial, é. Depois você tem que ter um repertório cultural para esse aluno. Isso é bem BNCC, tá, gente? Não sou eu que estou dizendo, é o MEC, é o Ministério da Educação. Você precisa ensinar um repertório cultural para ele. Lembra lá quando eu falei STEAM, não vai é, sacramentar artes, porque aí o pessoal tem, tem o STEM e tem o STEAM. O STEM cortou a artes. Né? Eu gosto de incluir, o pessoal da MIT também gosta de incluir. Né? Sim, você tem que ter um repertório cultural. Você tem que apresentar uma diversidade é, para esse aluno, incluindo artes. Né? É matéria, sim você precisa comunicar, ensinar essa aluno a comunicar, e aí vocês vão ver a foto da Greta, né? Gente, a Greta pensa numa menina que é casquinha de ferida, né? Ela é complicada ali. Mas ela cumpre a missão dela. Qual é a missão dela? É criar causa para comunicar alguma coisa, né? Então, era o aquecimento global, era. A Greta fazia o estardalhaço, ela comunicava, da forma dela, usando a estratégia dela, ela conseguia se comunicar e atingir os seus objetivos. Então, a gente não quer, pensa, você fala assim, nossa, se eu tivesse uma sala aí com umas 10 gretas, gente, ia ser fantástico. Né? Porque essa é aquela menina que ia te questionar em tudo, em cada curva ali. Mas é legal, porque ela tá adquirindo né, repertório, conteúdo, bagagem para isso, para comunicar, né, para ser um excelente comunicador uma excelente questionadora. Né? Fazer a gente pensar e refletir. É, precisa ter a cultura digital. Tá, e aí a cultura digital, óbvio, para país super desenvolvido, ou escolas do nível A mais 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 mais, você pode ter equipamentos de ponta. Mas para onde você não tem, você pode ter sim uma caixa de papelão fazendo aquele Google é, Google. Oh meu Deus, agora fugiu o nome, né? O Jamboard. Mas você tem o óculos de realidade aumentada, cardboard, perfeito. Valeu Sinese. Você pode ter um, uma caixa de papelão com, fazer um cardboard. Tem um protótipo na internet, pegar um celular normal e botar lá, e o aluno assistir, né? E aprender estereoscopia, entender como a imagem 3D funciona, né? Fazer uma visita, por exemplo, no museu, usando o acelerômetro do celular e visitar o Louvre. Né? e Visitar o Palácio de Versalhes e vários outros itinerários que tem pronto ali no Google Cardboard. Então, olha lá. Não precisou de um óculos de 5 mil na cabeça, né? Precisava de um papelão. Uhum, exatamente. Menos de 20 reais. Se você usar papelão da caixa que você comprou no Mercado Livre, sai é de graça, né? Só o tempo ali de você olhar na internet e ir acertando para o seu celular. Né? E duas lentes ali, lupas, né? a gente dá um jeito, recorta aí né? um resto de lente de data show, faz algum esquema assim, pega a sucata. Né? Professor, é esta por dentro das mudanças do ensino médio, em que cada escola do estado oferece aprofundamento, por exemplo, em exatas. Isso, Rodrigo, é aquele projeto que já começou né? no estado de São Paulo, ele já começou com. Com os eixos, né? Você tem alguns eixos aí de, de, de maker de tecnologias, tudo já é, de certa forma, uma adequação para essas resoluções da implantação da nova BNCC. É isso mesmo, tá? Isso daí já é, né? você vê que já tem aí um movimento. A Débora é, Garofalo, né, que ela quase ganhou aquele Teacher Prize, né, é o Nobel aí que a gente fala da, dos professores. É, ela começou esse movimento bem forte, esse movimento maker no estado de São Paulo, e ela é representante hoje né, desse movimento. então, ela tenta também, o mesmo esquema, né, é uma pessoa só, mas está ali falando, batendo na tecla, e graças a Deus ela teve visibilidade, conseguiu chegar nas autoridades e eles olharam, né, com carinho aí para esse trabalho dela e tão, né, estão engajados mesmo em promover aí, né, uma, talvez um começo de uma, de uma ruptura aí de levar né, um ensino mais dinâmico para as salas. Trabalho e projeto de vida, então olha que legal aqui, gente, é uma oficina, nesses mesmos modos que eu falei para vocês, que de certa forma simula, né, ou emula aí o que é o trabalho, às vezes, de uma pessoa. Né? Ah, como, Bruno? Colocando uma estação de solda, uma estação de reparo ali, né, de, de retrabalho, e aí a pessoa opera, ela faz ali, então ela já consegue ter. É, quando você monta um projeto desse, por exemplo, você pode trabalhar a questão financeira. Né? A gente trabalhou isso. Quanto custa? É, quanto custou esse MVP? É, coloca os custos. Quanto que sairia para produzir em larga escala? Se você não tivesse que soldar as plaquinhas, pudesse já importar elas soldadas, né, de uma fábrica na China. Vamos cotar? Vamos ver quanto que custa? A gente não vai comprar, mas a gente pode cotar. E aí você desenha, manda lá é, e faz a cotação. Então você já tem ali: olha, que legal. Então quer dizer que se eu fosse montar uma fábrica de lâmpada LED, eu ia gastar X. Por quanto que eu posso vender? Qual que é o meu lucro? Então você consegue trazer isso dentro das matérias, dentro dos projetos, né, de novo, de forma aí quase homeopática. Eu brinco que eu falo que vai saindo de forma homeopática. Né? Você não precisa chegar lá para o aula e falar assim: gente, olha, hoje a gente vai ver corrente elétrica. Não, você vai lá, monta o projeto tal, de repente no meio da medal, você fala, nossa, ó, tá passando 200 miliamperes. O que é um pé? É ampere corrente hidrelétrica. elétrica. É, sabe, como a água flui no cano da, da, da torneira. Então, a eletricidade passa dentro dos condutores de cobre. Olha lá. Ah, é, e como que eu maço isso, professor? E aí você vai, aproveita o gancho. Né? Ah, precisa promover, né? Então, entre, entre os, as 10 aí, competências gerais, promover a argumentação. Né? E aí, gente, eu acho que o Tedros Adanom é, é o melhor cara, é o exemplo de argumentação científica, né, falando assim, porque além de toda a formação, vocês não vão ver ele agredindo, ele sendo estúpido, ameaçando ninguém, ele não ganha no grito, né, ele ganha na argumentação. Ele fala, a ciência diz que as pesquisas, os pesquisadores, o trabalho árduo de vários cientistas, né, dizem isso. E aí norteia a fala dele, argumenta e mostra dados, mostra resultados, né, Para a gente não ficar aí à deriva. Então, olha lá. Autoconhecimento e autocuidado também faz parte da MNCC. Tá? As questões aí eu falaria psicológicas, né, principalmente agora em tempos de pandemia, né, como que isso está afetando o psicológico dos alunos. Então, você ter autoconhecimento, você ter autorregulação, você ter autocuidado é, é algo que precisa andar junto. Né? É, de novo, eu sou muito grato ao SAI, um trabalho muito sério que as, as assistentes sociais fizeram né, e que aí inibiram que eu tivesse algum quadro aí né, mais complicado de depressão, mas eu estava com início de depressão sim, né, de chorar, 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 chorar e não, não ver, né? né, Isso se você já trabalha no médio já ia vir mais preparado para a universidade, para as pancadas que a gente leva da vida e da universidade também, mas faz parte, tá? São pancadas que vão te deixar mais maduro. Né? Então quando você às vezes receber lá o teu teste lá o tua prova e vir zero, vir um chora, belezas braveja, né? fazia isso direto, né? chorava, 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 o, o banco de Mac, gente, era o meu muro das lamentações, né? sentava lá no finalzinho ali, antes de entrar na biblioteca, me escondia embaixo daquelas espirais e chorava, chorava, durante 15, 20 minutos, né? e depois passava, né? eu falava, pô, beleza, o que, que eu posso fazer? Vou fazer a matéria de novo, vou aprender, se for preciso, faço duas vezes, faço três vezes, né? mas vou aprender. É, amanhã eu brinco, eu falo, quando o meu aluno me dá um X na sala, eu posso não conhecer a resposta, mas eu vou saber onde procurar. Mas muitas coisas ali eu não vou falar bobagem. Eu não vou ensinar errado, não vou para nenhum caminho que eu desconheça. Se eu não souber, eu vou falar: olha, não sei. Calma aí que eu vou procurar a resposta à aula que vem, tá aí. a gente não precisa ter a resposta de tudo. É exatamente, Matheus. A gente não é enciclopédia, né? Eu, eu acho engraçado, às vezes, eu dou aula de astronomia para os pequenininhos, para o Fundamental 1. E aí eles começam assim: tio, quantos exoplanetas tem? Oh, tio, qual que é a maior estrela? Qual é a temperatura da maior estrela? eu falo, gente, dá de enciclopédico? Pera aí. A gente cata na Wikipedia. Dado enciclopédico é isso. São fofos, são maravilhosos. E essas perguntas são importantes. É importante ser respondida. Mas eu cato na Wikipedia. E eles falam assim, tio, você vai olhar na Wikipedia? Eu falei, vou. Né? Ah, mas a Wikipedia não é segura. Falei, é, é e não é. Né? Dá, tem as salvaguardas lá, dá para dizer que ela é, de certa forma, segura assim." Falei, eu edito a Wikipedia quando eu acho alguma informação errada também. Então, assim, é, dado enciclopédico, gente, tá a internet aí para isso. Você tem que saber onde achar. E é isso que às vezes eu falo para os alunos hoje. A gente não sabe, né, ou a gente tem uma, uma, uma galera aí que a gente fala assim, ah, eles já são nativos digitais. Vocês são dessa geração já de nativos digitais. Mas muitos não sabiam ainda procurar informação. Né? Eu bato muito nessa tecla. Estou dando aula para alunos do médio, e às vezes eu falo, o cara não sabe às vezes nem para colar da prova. Né? Ele não sabe o site que ele vai colar da prova. Aí você fala, gente, vocês são nativos digitais, não sabe fazer busca na internet? Né? Filtrar por foto, por... Por, por propriedade ali, fazer alguma coisa né, a mais, não sabe. Né? Então, isso precisa é, ser ensinado também: né, para como você usar a internet para adquirir conhecimento. Tá? Isso faz parte do, desse processo de autoconhecimento e autocuidado. Hum, empatia e colaboração, ou cooperação, né, precisa, gente. Isso daqui a gente, a todo momento, quando você trabalha em grupos na, na, na escola, trabalha na universidade, precisa né, trabalhar esse, esse ponto. Por fim, responsabilidade de cidadania. Então, reparem, vários projetos abordam isso. Né? Quando você faz um projeto ali de horta sustentável, de reciclagem, você está entrando nesses tópicos todos. Você não precisa colocar, olha, essa é a aula de 001 de responsabilidade cidadania. Você não precisa disso. Basta você colocar dentro de um projeto, dentro dos seus objetivos, dentro do projeto, tem que estar. Tá, lembra que eu falei, tem que ter umas 5, 6 páginas lá de projeto para ser aprovado? Põe ele lá. Olha, vai criar uma responsabilidade ambiental sobre. tal, Põe lá. E aí, finalmente, né, agora sim, essa daqui já é a última parte, a é, Agenda 2030, tá, gente? Essa daqui são, é, é uma agenda que o Brasil assinou, que, que ele é parceiro aí, que vai implementar, né, que são os objetivos de desenvolvimento sustentável. Né? Então, você, quando vai escrever um projeto, principalmente para quem falou, nossa, como que eu escrevo um projeto? Quem vai escrever um projeto tenha isso em mente. Né? Você pode usar um ou vários tópicos desses. Tá? Você vai lá fazer um projeto, você fala assim: Ah, eu quero vida na água, então eu vou escrever um projeto sobre biologia. Ah, mas como é que ele impacta? Ele impacta também em água e saneamento básico. Então eu posso trabalhar os 6 e o 14 aqui da ODS dentro desse meu projeto. Né? Ah, eu vou fazer um projeto de startup, Bruno. Então eu quero trabalhar o 8, trabalho decente e crescimento econômico, mas eu quero trabalhar uma igualdade de gênero. Então você pode fazer isso dentro de um projeto, baseia, fundamenta ele, pensa no que é o seu projeto, tem que ter começo, meio e fim, quais são os objetivos. Quais são as competências da BNCC, né? E aí você coloca ali. Esses daí são objetivos bem claros, bem diretos, que a gente acha dentro do site do IBGE. Né? Esse daí foi assinado junto com a ONU. Pessoal, é isso. É... Piada nerd, né? Piada de tiozão tem que ter. Né? Então, que a força esteja com vocês. Desculpo o tempo, me alonguei aí meia hora a mais. Professor Tiago, muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, Bruno. Bom, é, muito obrigado pela pela palestra. Acho que é bom é, a gente ter essa visão, né, do que, que de tudo que você passou e, e passa até hoje, né, para os alunos, etc. Então, é, acho que todo mundo gostou bastante. E se você tiver tempo, a gente abre para pergunta. Tranquilo. Sim, né? então, se tá alguém bom. tiver pergunta, vê o horário de vocês. Não quero também tomar o tempo do professor. Então, tá bom. Ó, o Lucas levantou a mão, só que eu vou de novo pedir para vocês tentarem abrir a câmera, gente, que vocês não abrem a câmera. Até porque hoje é a última aula, vocês têm que abrir a câmera. Perfeito, professor a é a mesma luta minha. É. <laughs> Muito bom. Vamos lá, Lucas, é o primeiro, pode falar. Boa noite, professor. Infelizmente não dá para eu abrir a câmera porque não tem aqui a, a não sei que eu saísse do computador vou entrar pelo celular e tudo tá bom são <laughs> mundo... <laughs> ah, é, então, algumas perguntas primeiro é como esse processo de dar aula no estado assim para a gente dar licenciatura é eu assim é uma pergunta realmente eu não sei de nada principalmente do estado de São Paulo que eu sou do Ceará aí eu, eu totalmente perdi do estado de São Paulo é, em questão de como lidar, assim, você sendo professor, como lidar com a questão da escola que exige muita preparação para vestibular e pouca essa cultura de fazer projetos, de envolver os alunos com projetos e outras coisas, atividades, sabe? É, ma a maioria das escolas focam a fa fazer questões para os alunos passar no vestibular e é isso. E também tem um, uma parte da palestra que você comentou sobre a questão da, do Estado. Oferecer aprofundamento em exatas, em humanas, em escolas. É, você poderia falar mais sobre esse aprofundamento e como é, se daria? E, assim, só para só ver se eu entendo melhor, porque eu não entendi muito bem. É, são esses três pontos. Tranquilo, Lucas. É, como que funciona o, aqui no estado de São Paulo, né, para você é, dar aula hoje? Você tem, é, os professores são efetivos, né, normais, formados, você tem as categorias de, que são, seriam os temporários, né, a gente chama de categoria AO, e agora tem outras siglas ainda, é, a partir do, do segundo semestre, né, você tem que ter concluído um semestre na universidade, você pode se inscrever é, na diretoria de ensino, antes era o cadastro era presencial, agora, se eu não me engano, está online, então, por exemplo, você reside em Campinas, tem que procurar a Delegacia de Ensino ou a Diretoria de Ensino de Campinas, são duas, né, tem a DE, eu acho que Leste, a Oeste, você tem que ver a que é mais próxima, ou que, é que te atende, ou se inscreve nas duas, aí tem as sobras de aula, né? sempre acontece isso, ou professores eventuais, professores substitutos, então tem vários processos ali, que você pode começar a atuar é, profissionalmente é, dentro da sala de aula, então acontece, muitas vezes é, como eventual, né, você fica a é, disposição, ou na escola, ou com o celular do lado, e aí às vezes ele já fala, olha, amanhã a professora vai botar uma, uma licença, vai ter algum problema, assim, de saúde, não pode é, estar presente, e aí a gente precisa de um substituto, você quer substituir, Lucas? E aí, é, eles vão te ligar, você fala, não, beleza, tô aí, quantas aulas são? Duas, três aulas, você recebe pelas pela duas, três aulas, quanto que tá a hora a aula? Doze, 13 reais, então você vai receber, se naquele mês você só pegar, por exemplo, duas aulas, vai vir teorir com vinte e cinco reais, se num mês você der 300 substituições, aí vai vir o teu Olerite lá com não sei quantos mil. É, mas depende, muitas vezes, da escola, né, de, de ter essas vacâncias né, de, de professor, e aí eles te chamam. Mas tem todo um, um, tem todo um, um ordenamento lá. Então, primeiro vão ser os professores é, que já são efetivos, depois os professores de uma categoria intermediária, depois os eventuais. Dentro dos eventuais, os formados, depois dos formados. É, Vai de trás para frente, né? Quem já cursou X anos, quem já cursou 75% do curso, 50% e os demais. Né? Então, você que às está no primeiro semestre vai entrar lá no finalzão da lista. Né? Mas, dependendo da matéria, pode ser que sobre aula. É, conteúdo para vestibular, né? É, sim. É, quando você tem uma escola que é muitas vezes baseada é, bastante em conteúdo, é, não sobra, dentro do horário de aula, é, espaço para esses projetos. Né? Já vivi isso. É, na, nas escolas, e aí o que você faz? Você pode oferecer horários extras né? nessa escola que eu dava aula. A gente fazia oficinas, então eu tinha algumas janelas ali de tempo livre é, dentro da semana, então eu ofertava essas janelas, duas, três janelas, para fazer a oficina, e a escola topou, falou, não, beleza, você tem essa janela, quer fazer, é por conta e risco seu, né? Se precisar de algum material, a gente te dá, mas você escreve, você faz, você é, né? entrega o projeto pronto e entrega depois. É o projeto executado. E aí, os alunos se inscreveram voluntariamente. Então, eles estudavam de manhã. No contra-período, tinha os plantões de dúvidas, tinha a parte toda do vestibular. E tinha essas oficinas. Então, faziam oficinas em horário que não casava, né, com nenhuma aula extra aí. E os alunos se inscreviam. O que, que a gente sente? Que geralmente a procura é baixa, né, mas há uma procura. Então, de novo, é aquilo que eu falei. Mesmo que seja um aluno, cara, se eu tiver que dar uma oficina de, de seis meses para um aluno só, eu faço, né, sem problema, com prazer. Porque você vai estar tá fazendo a, a diferença na vida de um aluno. Né? Você não precisa fazer para 40. Né? Se tiver um ali, já valeu a pena né? o seu esforço, desde que o cara esteja mesmo, né? não só de corpo presente, mas esteja participando é, da oficina. É, sobre o aprofundamento, eu não entendi. Você pode. Só essa última parte de aprofundamento em que sentido? quando É que o Rodrigo comentou que estava tendo a mudança de, na, no ensino médio, aí que. Ele comentou também que em cada escola do Estado vai oferecer um aprofundamento, não sei se já está começando. É, é, por os assim, itinerários formativos, não é um aprofundamento, mas é assim, você vai ter um núcleo comum, que vai ser umas, as matérias essenciais de forma re, resumida ou reduzida, e aí você tem uma proposta de complementação. Então, por exemplo, os alunos que querem complementar com a parte de eixo de humanas ou de artes, né, aí eles têm oficina de teatro, oficina de argumentação, tal, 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 de redação, no contra-período, a galera que gosta de tecnologia, então, teria ofertado ali algumas matérias da área de tech né? É, você tem uma, uma espécie de complementação, não chega a ser um segundo turno, é dentro do horário de aula, mas é itinerário formativo, né, que eles chamam. Então, você vai ter essa, já tem, né, essa opção em boa parte das escolas. Cada ano que passa, eles aumentam, eles ampliam a gama das escolas que estão oferecendo esse itinerário formativo, né? Entendi. Então, além das disciplinas comuns, assim matemática, português e tal, aí tem um complemento que é, dá um, entendi, eu assim. tenho. Exatamente, exatamente. Você poderia, por exemplo, como físico, pegar uma área dessas tech, né, mais tranquila e, e daria conta aí de, de levar. Exatamente. É, a grande discussão é que é que esses engenheiros formativos eles tiram horas de aula das disciplinas, né? E aí há uma briga grande em qual disciplina deve sair, para entrar conteúdos formativos, né, então acho que, e, e tem Acho que essa é a briga principal aí, que, é, enfim, que é um, é, tem, um, tem um, se não me engano, no Distrito Federal, eles têm é, duas horas de aula de física por semana, essa é a proposta deles, só. Mais nada, e no primeiro ano só, não tem no segundo e não tem no terceiro. Então, é, tem os extremos, né, eu acho que que a ideia da BNCC e da a mudança que teve no ensino médio, né, a reformulação do ensino médio, ela é uma interessante, porque estava tentando modernizar o ensino, né, como o Bruno falou, mas acho que eu tenho uma, uma pequena ressalva, porque eu acho que ela tinha que ser, é, tem que tomar um pouco de cuidado, para não ter um desbalanço muito grande é, entre os profissionais, porque aí, é, é, se você é, desestimular cada vez mas a ter menos professores, né? Ou estimular a cada vez mais ter um número menor de professores de física, você pode muito rapidamente, em uma geração, acabar com física no, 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 no colégio, né? Então acho que essa é a, a briga nossa por detrás dos panos aqui. É, a, a proposta que eu li essa semana lá do, do Estado do Rio era absurda, que era isso mesmo, era tirar Física e biologia de cara da, da, da Imenta, né? Física e Química, perdão, Física e Química da, da Imenta do Ensino Médio. Eu falei, como assim, cara? É, né, você suprimir, né, então você, né, reduzir já é ruim, suprimir, então é, é complicado, professor Tiago. Sinérgio, eu tô com a mão levantada. Terminamos o Lucas, não? Acho que sim, né, Lucas? O Lucas, sim. Então o Sinédio está com a mão é. levantada, depois a Opa. gente vai para o chat. Vamos lá. Primeiro, é, Bruno, muito obrigado pela palestra. Sério, eu gostei muito. Eu, eu queria ter tido um professor que nem você, assim, eu tive um professores muito bons, só que eu queria ter tido um professor que nem você para explorar esse lado, porque eu, que nem eu falo no chat, eu, eu adoro muito isso. É, e, professor, eu tenho uma pergunta para você, você que é muito complicada que assim em todas as tentativas que eu tive de fazer essa exposição sabe para os meus colegas assim é eu, tipo eu chegava os professores falavam ó oh, vamos fazer isso Aí eles falavam tá você quer fazer isso mesmo sim eu chegava com um monte de coisa depois uma sacolona gigante todo mundo me olhando assim no colégio aí eles está levando isso muito a sério eu, sim de fato é, e só que assim é, tinha gente que ficava que já tava, assim que já gostava é, Disso e tava, poxa, nossa, que nem eu, tava pirado. Só que é, tinha aqueles alunos que eles, assim, é, sabia, eles sempre encararam a física, por exemplo, como um monte de fórmulas que você tem que fazer, que você tem que resolver um exercício, acabar a prova, é, fazer recuperação e valeu. Entendeu? É, tinha muita gente que encarava é, a física assim. E mesmo mostrando tipo, experimentos, assim, a gente fazendo ao vivo, explicando para as pessoas. Tinha algumas pessoas que, mesmo assim, tipo, eu lembro que é, tinha basicamente esse perfil. Tinha as pessoas que, assim, elas não gostavam e se ia perguntar: por que você não gosta? é ah, porque sempre foi cobrado de mim um negócio, sempre tive dificuldade e nunca, é, nunca supriram isso. Como é que você, que eu tenho certeza que você faz isso, por causa que você falou do rendimento e tal, como é que você recupera esses alunos assim, que, tipo, eles já têm mais idade, não são mais crianças, sabe? Que, que nem você falou, que perguntam de tudo, sabe? Tem essa curiosidade. Como é que você recupera esses alunos que, assim, eles meio que perderam a esperança, sabe, na, na, na ciência, etc., e se impactam negativamente? Etc. Sinésio, a sua pergunta é difícil, cara, eu diria aí que é uma pergunta de um milhão de dólares aí, quem responder essa resolve muitos problemas para a humanidade. É, cara, eu costumo falar que é trabalho formiguinha, né, é, é água mole e pedra dura, né, pode ser que dê resultado, pode ser que chegue ali no final do ano tudo e você de repente recebe um, uma fala, um comentário, até um abraço, ou é, pode ser que você faça tudo e seja em vão. Né? Eu costumo brincar aí, para quem é cristão sabe, né, o, o, o filho do homem não agradou todo mundo e acabou pregado numa cruz. Né? Então, é, não tem como é, nenhuma pessoa, acho que, agradar a todos ao mesmo tempo, 100%. Né? Não vai ter presidente, líder, nem professor que, que vá conseguir isso. É, o que você consegue é ir mudando metodologias e sacando algumas ferramentas ali, às vezes você vê que aquela pessoa está mais distante, você já você troca uma ideia, né? O aluno você vai conhecendo, você fala assim, oh, o que, que você curte? Aí o cara fala, ah, eu curto moto. Ô, oh, mano, que legal, né? sabia aí que o motor da moto é o ciclo de Otto? Não. E o ciclo de Otto, o que, que é? Ah, é termodinâmica, né? Ah, então eu vou entrar em termodinâmica agora, pô, presta mais atenção aí na aula que você vai ver. Você vai entender como que funciona o rendimento aí da, da tua moto. Então, algumas jogadas são assim, entendeu? Você chega lá e fala: Ô, o que, que seu pai faz? Aí o cara fala: conserta microondas. ondas Pô, que legal, cara. Você sabe que é uma gaiola de Faraday, né? Micro-ondas. E aí você vai ter, tendo que tirar, você tem que conhecer o cara, né? De certa forma, é, tirar alguma coisa de, da cartola ali. Né? Às vezes você consegue fazer isso na hora da aula, você consegue fazer isso depois, né? Mas é difícil, é, é difícil. Eu hoje arrisco dizer que eu acho que nem mesmo quando eu faço uma aula legal, que eu falo, putz, acabou aquela aula, você fala, nossa, a aula foi da hora. Gente, outro dia, tô no remoto, né, esse ano, e aí, sem brincadeira, eu congelei os, os beckers no meu freezer, então eu catei água do micro-ondas, aí esquentei, aí fiz expansão, né, aí ficou aquela, aquele cogumelo com filme plástico, aí catei o becker, congelei no freezer, ficou aquela, o cogumelo invertido, né, ficou contraído, né, Aí levei, fiz tudo isso, né? Então vinha trazendo, morrendo de medo para não derrubar no notebook os Beckers com água quente e tal. Fiz todo o experimento aqui e tal. Então eu tenho certeza que, assim, muitos atingiu, né? Teve uns alunos que foram escrevendo ali no chat: tipo, pô, meu irmãozinho tá vendo a aula, meu pai tá aqui do lado, tá? a galera tá... a família inteira tava assistindo a aula. Foi da hora, né? Mas você vai saber que tem gente ali, dois, três talvez, que não, tipo, sabe, ah, mano, dá logo a prova aí, acabou, fala logo, eu coloco lá e passei. Né? Pode ser várias coisas, pode ser que não criou empatia, não deu tempo de criar esse laço com a física ou com o professor. É, de novo, eu tive no segundo, primeiro ano do Médio, eu não tive é, praticamente aula de física, era, entrava substituto, não entrava, dava lista. Foi que nem alguém escreveu aqui no chat era lista. Para mim, física era V igual a V0 mais AT, né? no máximo, ou S igual a S0 mais, S, mais VT. E eu tava botando os números ali sem saber o que era. Segundo e terceiro ano, eu tive uma professora que criei laço, que criou empatia. Né, tanto que depois eu fui visitar ela na casa dela engraçado porque eles são né a, o marido dela é autor de livros é o quando você tem aquela coleção da matemática que é o Giovanni Visotti Leite o marido dela é o Leite e eles são sócios de uma escola grande do ângulo lá de Santos mas assim e, e assim ou seja ela era muito né, é, digamos assim não rica mas estabelecida financeiramente tranquilo de vida e ela estava dando aula no estado então você fala assim, poxa, né? Mas por quê? Porque ela sabia que aquilo, aquela postura dela podia impactar alguém. Cara, ela impactou minha vida. Né? Quando eu passei na Unicamp, eu escrevi para ela, né? depois escrevo para ela, né? Então, vira e mexe aí a cada um, dois meses, vira e mexe, eu me correspondo, escrevo com ela, né? faço algum trabalho, alguma coisa legal, mando para ela, porque foi alguém que mudou a né, minha vida. Então eu criei lá, criei empatia e acabou mudando. Mas para muitos ali que ela falou, imagina, o pessoal queria ver qualquer coisa menos ela. Infelizmente, a gente nunca vai conseguir, cara. Cinesio, por mais que você se esforce, faça tudo, 99% da sala você pode atingir, mas vai ter sempre aquele 1% que você fala, putz, como que eu vou fazer? É o nosso desafio. Né? Você não vai desistir de ninguém, ninguém fica para trás. Mas é o nosso desafio aí, você vai ter que sempre pensar nessas pessoas para incluir de alguma forma. É complicado, que é, que é engraçado, o um efeito que é assim, às vezes você apresenta uma coisa assim, tipo, ó, oh, experimenta aqui, você não fala de que área que é, você só fala, ó, oh, faz experimento aqui. O que que você acha que ele é? Tipo, a pessoa fala hm, tem um negócio que, cl claro, que se você não souber antes, ela vai falar qualquer coisa, você fala, então, isso aqui é um experimento muito legal de física, sabe, que, que mostra a deformação do espaço-tempo, a pessoa fala, nossa, é, eu gostei disso daqui, aí você você gosta de física, a pessoa fala, não. Aí você, você vê um claro, é, um claro problema que esses, uh, essa é a galera que, tipo, eu falo que eu consegui recuperar, é, mas assim, é... tem gente que não sabe. O cara fala isso daí isso de física e o cara não quer nem ouvir. Entendeu? Pode é... ser um trauma sinésio pode ser um bloqueio. Exato. Né? Mas Lembra é... que eu falei que eu, eu ouvi de uma professora, gente, isso não é mentira. Eu ouvi de uma professora que a gente não ia ser pacoteiro de supermercado. E ela falava, é. e ela falava toda a aula, toda a aula, toda a aula. Sabe? Aí teve uma hora que teve que entrar por um ouvido e sair pelo outro. Falar, não, essa é. mulher não, não sabe de nada, né? Graças a Deus eu tive outros professores que deram é. outro parâmetro. É, mas... tenho, tenho, é justamente isso, a pessoa fica assim, sabe, sofrendo a vida inteira, é aquele negócio, que, joga, que eu falei, joga um monte de fórmula e a pessoa resolve o exercício, mas tipo, ela não aprendeu nada e ela começa a odiar um negócio que às vezes sabe ela poderia ter amado fazer. É, então, assim. E sabe o que é pior? A gente sabe que nem todo mundo que vai passar pelo médio vai sair físico, a gente sabe disso, né? Ah, é claro. E até porque ia ser muito chato. Já pensou, gente? O mundo com todo mundo físico, pelo amor de Deus, né? Isso aí até ruim. ruim. Ah, lá. Mas o que eu penso é assim: o pior é você é, criar ou é, né, criar, de certa forma, uma pessoa ali que não se interessa por ciência, não se interessa pelos fenômenos que ocorrem acerca do, do, do espaço onde ela vive. Uma pessoa que olha para a geladeira e não entende que aquilo é uma máquina térmica, uma pessoa que olha por micro-ondas não entende que aquilo é energia elétrica. Não... Isso é o pior, né? porque aí você fala assim, a pessoa cai naquela classe que a gente fala, os analfabetos funcionais. né? Então a pessoa não sabe, né, não... aí ela fala assim, pô, ela tá gastando uma conta de luz absurda e ela não entende, que às vezes é regular a temperatura de chuveiro, tomar um banho mais curto, ela não consegue fazer essa associação, que vai beneficiar ela mesma, né? então você fala assim, você não precisa saber né? disso pra passar de ano, você precisa saber disso porque às vezes você tá reclamando que tá pagando 400 reais a conta de luz, você podia pagar 300. Né? É, é isso que é pior, né, a pessoa se auto-sabota né, ao fazer isso, e aí a gente tenta, a nossa luta é tentar recuperar, tentar não deixar ninguém pra trás, né. Você fala, olha, na pior das hipóteses, você vai usar isso para economizar na sua conta de luz. Aí o pessoal, oh, beleza, eu falo, sempre tem que ter a motivação financeira. Eu já estava dando uma aula de, de... Ai, nem lembro, era de projeto integrador, mas era, eu entrei sobre data science. Eu falei, gente, está na, na moda agora, é uma profissão da moda e tal. Peguei uma matéria mesmo, de uma, de uma revista importante, falei, olha, tem é, júnior ganhando salário de sênior. O cara que era para estar tá ganhando 6, 7, 8 mil, está ganhando salário de 13, 14, 15 mil. Né? Por quê? Porque não tem mão de obra na área. Aí um já escreveu ali no chat, pô, professor, onde que eu acho os cursos para fazer isso? Ele vai atrás, né? A Fundação Bradesco aqui tem esses cursos remotos, depois quando voltar no presencial vai atrás, né? Você tem a Fatec, você tem outros, né, outros níveis, graduação, pós, você tem a Unicamp. Então você começa a mostrar para o aluno, eu falo, tem a questão é, financeira, motivacional também ali por trás. Às vezes o cara precisa de alguma coisa para, pô, preciso sustentar minha família. Tem seis membros, tem dois passando fome. Né, Precisa fazer alguma coisa para ganhar dinheiro. E aí você fala, ó, vai nesse caminho aqui. Né, a ciência você não vai ficar milionário. Mas com o seu conhecimento, com as coisas que você adquirir ali, você pode ter um emprego melhor né, e mudar o futuro aí da tua família. Então você tenta mostrar esses caminhos também. Né, às vezes, muitas vezes pelo, pelo, pelo apelo financeiro ali. Você pode até ficar milionário se você começar bilionário. Né? Aí, aí você pode até ficar. <laughs> é a história da Betina, né? <laughs> É, então, exatamente. É essa mesmo. Muito obrigado, Bruno, de verdade. É muito bom falar com você. Imagina que agradeço, né, Zé? Legal. É, deixa eu tentar ir para o chat aqui, que acho que o Rodrigo Salgado. Rodrigo, você quer fazer ao vivo a pergunta, talvez, é, no microfone ou está sem microfone? Está sem microfone, talvez. O Vinícius também tinha escrito ali, né? Não essa, me não, essa mesmo não, mas você cê, cê não quer fazer ao vivo, não? Ah, porque aí você explica melhor. Aqui no som, você não tem o microfone. tá sem microfone. Tem som. Ah, então, ele tinha falado aqui né, sobre as aulas de astronomia, né? Qual o impacto do dicionário no estado e na escola particular? Você consegue manter o mesmo nível de aula no estado e no particular? Né? Sim, gente. É, é uma distinção que eu, eu costumo. Eu não brinco com isso, né, mas eu falo. Eu não faço distinção se eu estou dando a aula do Estado, se eu estou dando a aula para o particular, né, não, ou para projeto social. É, é a mesma aula, é o mesmo conteúdo. O que muda é aquilo que o professor Tiago acabou de falar. Você tem ali algumas escolas né, é, que tem duas aulas de física numa semana. Né, é o caso do nosso do Estado também. E você tem uma escola particular que tem quatro aulas de física mais dois de plantão. Então o cara tem seis. Né? aulas contra duas, então ele tem três vezes mais tempo. Aí muda o nível, a abordagem, o aprofundamento que você faz, a quantidade de exercícios que você resolve, né? mas você não suprime conteúdo. Né? E assim, as informações, aí, óbvio, você tem pouco tempo, pincela, pega o que é mais importante daquele capítulo. Ah, então, em elétrica, eu preciso explicar como funciona o mínimo de um aparelho, né, elétrico. Então, eu não vou ficar. É, Três meses falando de campo elétrico, campo elétrico, campo elétrico, que né, além de ser abstrato, por mais que você use né, analogias tal, com a gravitação, é, não vai perder tempo num, em algo abstrato. Você vai lá, já cata, já desmonta o chuveiro, já mostra como que funciona por dentro, já põe a lei de Ohm dentro da resistência ali, já né, falou: é isso. Né, é aplicação útil né, para sua vida, para o seu cotidiano. Então acho que é isso, é fazer. Porque aí é aquele negócio, a física deixa de ser um negócio chato, né, que nem todo mundo fala, ah, é só decorar a fórmula. Não, não é decorar a fórmula falo gente modelagem matemática vem depois vocês têm que entender o fenômeno primeiro é decorar a fórmula Google decora né qualquer computador aí por mais que você faça ele decora qualquer coisa é, mas é, é você mostrar o fenômeno né eu sempre bato nessa tecla mostra o fenômeno né? por que que a lâmpada acende por que que tal coisa acontece aquele gente é o show da Luna né quem tem irmão pequeno aí quem passou isso daí né tudo que é que a é pergunta a Luna faz né tudo ela quer saber tudo ela ela se interessa. É isso, é você voltar ao jardim de infância para os alunos do médio, né? não é infantilizar a educação, mas você voltar ao porquê, né? Ah, por que o meu mouse funciona, professor? Por que que esse... Outro dia eu desmontei um led, o, o mouse no, no meio da aula, né? Então por que que tem um led vermelho ali, professor? Por que, que tem esse... É laser? Não, não é laser, gente, é um led vermelho. Por que que ele tá ali? Que lente que tem ali? Né? Desmontei, até o um mouse, desmontei, o um mouse velho, já desmontei todinho. E aí? Ganhei, essa aula eu ganhei. Né? Legal. É... Deixa eu só ver, eu não entendi, Rodrigo. Deixa eu ver, acho que ele complementou aqui. Sabe se informar se a escola integral PI do estado de São Paulo consegue chegar ao nível de uma escola particular? Você está dizendo as escolas é, que têm é, o turno integral, é isso, Rodrigo? São aquelas escolas modelo, né? Eu já posso te adiantar que não, tá? É assim, primeiro, né? Vamos pontuar o que, que é escola particular, tá? Escola particular é, não tem um tipo só, né? Você, óbvio, vai ter aquela escola super top, né? Pra passar no ITA é, de cara. E você tem aquela escola que é o estado pago, né? Que é a escola com 40 alunos, que tá mó zona lá, tá, e ninguém tá, tá nem aí para nada. Então você tem né, um, um leque grande... Né, de, de escolas, mas uma escola séria, particular, que passa, dá conta de dar o conteúdo inteiro, tudo direitinho, que a coordenação pedagógica cobra ali, sabe, ó, faltou um capítulo do livro, já um mês antes, ó, o professor já arranja a aula, momento aí, aula extra no contraturno, porque você tem que cumprir um cronograma. Então, uma escola séria que você tem ali tudo regradinho, é bem diferente de uma escola mesmo modelo, é, no estado não, não consegue dar conta. Instituto Federal, aí sim, são boas, né, as, as, muitas escolas técnicas conseguem dar conta disso, mas vai tudo de uma questão de cobrança, gente, o que a gente vê, né, eu pelo menos tive profissionalmente a, na, visto, é, você não tem muita cobrança, né, você tem ali, a, muitas vezes a coordenação pedagógica, ah, dá qualquer coisa, né, ah, o que importa? já ouvi isso de, de coordenadores ou coordenadoras, ah, o que importa é o aluno não ficar com a aula vaga, entra lá faz qualquer coisa. Aí, é complicado, né, porque se a pessoa vai entrar fazer qualquer coisa na sala de aula, não entra. De verdade. Se alguém aqui pensar, ah, eu vou entrar na sala e vou fazer qualquer coisa, não entra, gente, pelo amor de Deus, fica longe da sala de aula. Vai arranjar outra profissão, vai trabalhar no banco, no supermercado, qualquer lugar. né, Se você não gosta de gente, vai trabalhar com uma máquina, com um computador, mas não entra na sala de aula. né. Quando eu comecei como ó que eu não era professor de disciplina nenhuma, eu fiz uma pastinha com um monte de experimento, com um monte de coisa, com tópicos de astronomia. E eu entrava e dava aula de astronomia. Falei, oh, gente, ó, gente, é, tal nível. Pegava lá, já tinha ó, sexto ano, oitavo ano. Qual é o nível de abordagem? É esse aqui. Então a gente entrava com essa aula. Hoje a gente vai falar sobre rotação, translação. Vou mostrar para vocês: não sei o que. Nem tinha estelário para usar. Tinha o um programa, mas não tinha projetor, não tinha computador. Mas você faz uma aula, você fala de coisas relevantes, você passa a ciência para os alunos. E agora, entrar para ficar de babá de aluno, ó, só para não ficar com a aula livre, é, não façam isso. Entrem preparados para dar algum conteúdo, né, por menor que seja, aquilo que está dentro do seu alcance, mas entre passa um conteúdo, ensina a ciência né, para os alunos. É, só lembrando, né, que se você pegar as estatísticas do PISA, as escolas particulares não estão assim tão melhores quanto as, as públicas, né? Exato. E o outro desbalanço é a quantidade de gente, né? A 77%, se não me engano, as escolas estão na escola pública, não na escola privada. E mesmo quando você pega por subpopulação, é, você tem a, a, a média das escolas particulares é pior do que a média das escolas públicas é claro que você tem a distribuição das escolas particulares é é, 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 ela é na verdade bimodal né você tem as excelentes e as péssimas né e então a, a, o pessoal às vezes critica muitas escolas públicas mas é bom olhar a estatística né? é, é, das escolas como um todo de novo não é que elas não estou dizendo aqui que todas as escolas públicas que as pós são as melhores do mundo, não é isso, a gente tem que melhorar, mas na média, elas não são tão ruins assim, né, e atendem uma população, e aí tem uma coisa que o Bruno comentou, né, desculpa, Bruno tá interrompendo, tá? que é a popularização do ensino, né, é, isso quando aconteceu no Brasil, foi uma escolha que foi feita, né, você decidiu, né, dar ensino para todos às custas de piorar a qualidade individual do ensino, né? Acho que a nossa briga agora é continuar a popularização e massificação do ensino e melhorando a, a qualidade, né? e, e então assim tem tem, tem escolas de tudo quanto é tipo. Eu Vou dar um, uh, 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 só para parar de eu, vou, eu, eu paro aqui, tá? Mas é, em especial no interior de São Paulo, uh, onde a gente está, né? As prefeituras elas são prefeituras ricas. Então, você pega alguns lugares e que a infraestrutura da escola ela é muito boa. Então a infraestrutura predial e, mesmo, a, a tentativa de, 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 de angariar o corpo docente ela é muito boa. Né? E, o, e o que eu percebo, assim nas, nas conversas que eu tenho com as pessoas, nas né, interações que eu já tive, é que, a, a, em geral, a escola é tão melhor quanto melhor é o diretor da escola. É impressionante. É isso mesmo, professor Thiago. Minha esposa é professora aqui em Paulínia. Né? A escola dela, gente, tem uma estrutura, tem lousa digital de, de última geração, né? literativa Você tem ar condicionado, você tem toda a infraestrutura e é isso mesmo. A escola, ela tem mais a ver com a coordenação pedagógica, né? Como a gente falou aqui e com a direção do que com o prédio em si, né, a escola dela que ela tá, graças a Deus é boa, deu sorte com os dois, deu sorte com a direção, deu sorte com a, com a coordenação e com a infraestrutura, né, e realmente, os salários de Paulina são acima da média, né, então você tem mesmo é, é, escola pública que tem toda a, a ferramenta, o leque aí, para poder aplicar. Aí vai naquele outro porém que eu falei quando eu encontrei lá no Porfírio, né, tem profissional que não rende isso, né, também, aí tem, tem o outro porém, né, a pessoa tem tudo ali, mas não quer, aí ela fala, ah, qualquer coisa tá bom, é só não ficar vaga, né, a aula, tá? põe lá. Não. Então isso também não pode acontecer, aí vai do, do que o professor falou, é, é, tem que ter gestão, tem que ter coordenação, ó, o que você que tá dando? Né? Ó, vamos ver aqui se o plano de aula tá batendo com o que tá na sala, opa, você é. tá defasado aqui, ó, tá, tá faltando item. Se tiver cobrança, a escola funciona assim. E aí você vai ter uma escola pública né, universal para todo mundo e que realmente cumpre né, a função de ensinar aí plenamente. Exato. Bom, é, temos mais dois inscritos, mas já são nove da noite. Eu não sei, Bruno, é, como é que você está? Você consegue responder esses eu outros consigo, dois ou consigo. não? Tranquilo. Então, gente, eu vou parar a inscrição da, de levantar a mão no Guilherme, né? Guilherme vai ser o último, tá? Então, Lucas primeiro, depois o Guilherme. Oi, de novo, professor. É, sobre Olimpíadas Científicas, o que você acha? Você acha interessante? O é, que você poderia comentar sobre isso? Maravilhoso, maravilhoso. Eu fui professor representante da OBA por sete, quase oito anos. Maravilhoso, né? É, é algo que instiga as crianças, né? Então, não só a OBA, mas a OBF, você tem a OBIMEP, você tem é, a Olimpíada de História... É, oba, tem prova da Oba, meus alunos já até faziam, já sabiam a piada já, porque aí eu começava muitas vezes lá no segundo, terceiro aninho, dando prova para eles, os alunos já chegavam lá no sexto ano, Oba, tem prova da Oba, né? Então, é, virou um lema lá. Mas você começa desde pequena esse espírito é, investigativo, crítico, né, na criança. E, e a prova, é, muitas vezes essas provas olímpicas, elas são, é, são perguntas diferentes, né, que você tem ali da, da, da questão do livro, né. Então, são perguntas que eu não, não tem tudo ali no livro. Precisa de uma oficina a mais. Aí você já tem um momento, um espaço de criação a mais ali de conteúdo para criança. Você, é, você é, como se diz, não ressalta, mas você é, acaba ali promovendo ou privilegiando aqueles que gostam mesmo, que querem ir além. Né? E você tem que fazer isso, né? porque senão, se você nivelar por baixo, fica todo mundo raso. Se você nivela por cima, você exclui um monte de gente. Então você conseguir equilibrar isso tudo, e aí para essas é, crianças, para esses alunos que são destaque, eles nas Olimpíadas, gente, eles entram a medalha de prata, ouro, prata, ouro, prata, ouro, né? Tem que ter sim. Né? Tem que ter sim. E a Unicamp, ao usar isso como critério de seleção, foi super acertado também. Né? Foi super acertado. É, é você reter gente muito boa, né? ingressar na academia, gente muito boa, gente que você fala assim: putz, os caras são top, né? eles precisam estar na academia porque todo mundo ganha. Né? Eu ganho, professor Thiago ganha, vocês ganham, o país nosso ganha, o Estado ganha, todo mundo, direto ou indiretamente ganha, né? a gente retendo essas pessoas dentro da academia. Então, isso foi, foi sacada. Ah, o Lucas é exemplo, cara. É isso mesmo, Lucas. É isso mesmo. Mais gente, cara, que mais gente entre, né? como você aliás, mas gente... aliás, se vocês puderem depois me mandar um e-mail dizendo quais as Olimpíadas que vocês gostariam que a Unicamp aceitasse, a gente está nesse momento agora de definir. Quais Olimpíadas devem ser aceita, aceitadas, aceitas, né? Desculpe, é, pela Unicamp. Então, vocês puderem depois, talvez coloquem lá no chat, no, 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 no na nossa disciplina, porque eu preciso pesquisar. Eu não conheço todas, né? E a gente às vezes fica só nas nas mais é, é, conhecidas, né? E acaba esquecendo algumas. Né? Então, se vocês puderem, por favor, me lembrem, que eu adoraria saber. Guilherme, vamos lá. É, boa noite, tudo bem? É, professor, só uma pergunta rápida assim. Quando você descobriu que sua mulher estava grávida, foi foi mais difícil para você continuar estudando? Teve tipo, Você teve que parar alguma coisa assim? Não, não foi. É, assim, óbvio, né? Tive que. É balancear mais o tempo. Eu tive que dar uma parada, mas aí foi porque eu tava fazendo UNESP nessa época, né? Eu pausei o curso na Unicamp, fui fazer dois de UNESP em Rio Claro, e eu tava morando em Paulínia. Então, o complicado para mim era o traslado, né? E nessa época eu tava concursado no Banco Nossa Caixa. Então imagina, eu saía de Paulínia às 6 horas da manhã, 6 e pouco da manhã, pegava ônibus para Cosmópolis, de Cosmópolis para Limeira, trabalhava em Limeira, a agência abria às 10, então olha só, saía daqui antes das 7. A agência abria às 10, depois saía da agência às 4, cinco da tarde, pegava o ônibus que fazia Santa Gertrudes, Cordeirópolis, Rio Claro, chegava em Rio Claro já às 7 da noite para fazer o curso, para voltar às 11, aí tinha ônibus da Prefeitura de Paulina que voltava e trazia a gente aqui, e isso foi pesado. Aí nisso eu precisei parar, mas eu, eu brincava, falava, eu, eu viajava mais do que trabalhava ou estudava. E aí nessa época eu tive que botar né, os pingos no i e tal, acalmar, e aí deu tempo. É, digamos aí, eu ainda achei engraçado porque eu encontrei um ex-professor Donicamp, muito amigo meu, muito gente boa, o professor Yuri, do IMEC. E aí ele falou assim: Nossa, mas precisava fazer física para ter floricultura? para falei: Não, professor, estou fazendo para não ficar parado, porque a gente teve neném e tudo tal. E, e aí eu tive que né, botar. Né, então foi algo que assim era e não era planejado, né, aconteceu. Mas aí eu consegui passar bastante tempo com meu filho. Tanto que quando eu voltei para terminar a graduação, ele ia em algumas aulas, às vezes eles me esperavam ali, né, E as últimas provas eu ainda fiz com ele pequenininho, né? E aí agora eu tenho outro de dois aninhos. Né? Então você né, é, tem, que, tem que às vezes é, só balancear melhor o, o teu tempo. Minha dica, para quem está começando aí, né, você vai querer pegar um monte de aula, fazer um monte de aula na Unicamp e depois pegar a aula para dar. Vai devagar, né? Porque família você tem que investir tempo, né? Não é que consome, não é que gasta, é que você investe. É aquilo que você está disposto a, a dar, né? Então, se você realmente tem um dia com 24 horas, gasta 20 estudando e trabalhando, vão sobrar quatro horas para você dormir e gastar com a sua família. Então, isso vale a pena, isso é saudável, você vai ter que balancear, você vai ter que cortar algumas coisas para dar mais tempo para outras. né? Eu fiz um malabarismo, minha esposa é muito. Ela é muito. Ela entende, ela. Nossa, eu falo, é a melhor pessoa que existe no planeta, né, porque ela me dá força, ela, ela entende isso, ela né, esteve sempre ali, falou, não vai, volta, termina o curso, sim, você gosta disso, né, então, você precisa também encontrar alguém que seja, né, teu suporte, quando ela precisa, você sim. seja o suporte dela e ela, né, seja o teu suporte também, isso isso é uma parceria, né. Sim, entendi, professor, obrigado, então é uma correria, né. É, <laughs> é uma correria, de É. <laughs> Mas tá certo, então obrigado. Aproveita a academia, né? Aproveita a academia, namora, e aí depois né, assume o compromisso. Mas é uma dica que eu dou aí. Né? Não me arrependo do, do que eu fiz, nem né? de, de, de ter passado aí né? é, alguns bois na frente da carroça, mas. Né? Ou a carroça na frente dos bois. Tá certo, obrigado. Senhor. Ok. É, o Gabriel não aguentou, levantou a mão. Gabriel, se for muito curtinho, senão eu vou, eu vou interromper, tá? Tudo bem, professor. Vai lá. Então, professor, eu o senhor também consultou computação, e eu tenho muito interesse em computação também. Inclusive, tenho que tem mostrar a computação depois de física. E o que eu gostaria de saber é o que é computação que o senhor levou para si, que o senhor achou mais útil, além de, tipo, uma coisa de programação, coisas. Entendi. É, para computação, né? Essa pergunta. É, o som estava um pouco cortado, né? É, ele cortou ah, um pouco o som. Tô... Felipe, tô... cortou, né? Então, o que de computação que o senhor levou para física que o senhor achou mais útil? Tá, eu acho que principalmente lógica, né? É, lógica de programação. Então, quando você... Aprende a lógica, você programa em qualquer linguagem. Eu acho que isso é importante, né? Porque aí você, eu comecei lá no Visual Basic, depois fui para o PHP, aí simultaneamente estava vendo C, C mais é, Depois, agora recentemente, alguns anos estou no Python. É, então, assim, o Python, gente, se, se alguém não mexe ainda com programação e quer começar a mexer, vai para o Python. É, é a primeira dica que eu dou, né? Vai aprender Python. Python é, o, é muito fácil. Né? Ah, Bruno, pô, você está falando isso porque você já sabe. Não, não estou falando isso porque eu já sei. É porque a curva de aprendizagem do Python é mais fácil mesmo. Né? Não vai tentar por C Sharp, né? não vai inventar essas coisas porque você vai apanhar. Né? Então vai para o Python. Python tem uma curva de aprendizagem rapidinha, tem grandes bibliotecas, né? biblioteca científica, para quem vai usar isso para academia né? é Python. Né? É a, Porque aí do Python ali você pula rapidinho para um R, para outra linguagem que é bem parecida. É, então, a dica que eu dou é, né, vai aprender Python, que, que é importante. Quando você pega essas placas microcontroladoras, o, o Arduino, tudo, ele lembra um C. Né? Então, mesmo assim, se você já aprendeu o Python, você vai descobrir que para ir para o Arduino é botar uns pontos e vírgula ali. né? É, o Python ele é indentado aí o, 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 o Arduino ele já é mais parecido com, com, né? com o com C. Você vai ter uns colchetes, umas chaves, uns parâmetros ali de. de, de Hierarquia, né, mas. C também é fácil, mas o Python é mais simples. É isso mesmo, Daniel, concordo com você. O C não é difícil, né? Tudo aquilo que você sente se dedica não é difícil, mas o Python, a curva de aprendizagem é muito simples, né? É uma linguagem muito enxuta, né? Muito, é muito mais simples de você é, conseguir aprender. Então, minha dica é, Gabriel, vai para o Python. Né, pega essas bibliotecas, começa às vezes fazendo um projetinho teu mesmo. É, quando eu queria brincar com o Python, eu usei o OpenCV para fazer reconhecimento visual, aí peguei uns tutoriais como fazia isso. Depois falei, Sim. ah, eu quero investir na bolsa, fui catar tá um, uns bots que li a cotação da bolsa, depois comecei a ler preço na lojas americanas de um jogo que eu queria comprar lá para o meu filho. Né, então você vai fazendo esses projetinhos, você fala, ah, pô, já consegui fazer isso, né já fiz um bot para o Telegram, aí você vai aumentando de nível, né? vai passando de nível, aí de, de fase. Daniel, essa piada foi boa. <laughs> ok, bom, é, gente, eu queria agradecer de novo o Bruno. Muito obrigado, Bruno, por é, ter aceitado nosso convite e ter compartilhado a sua experiência. Acho que é, é muito legal para quem está entrando agora no curso, nem né, ter uma perspectiva geral da experiência como um todo e e depois é, tudo isso que você vem fazendo essa acho que abrir esse leque né, de, de opções como eu disse acho que isso é é o, é o profissional do futuro que é, as escolas é, querem né que o estado quer e tudo mais então eu acho que é, é, ter esse você assim como esse modelo né de leque eu acho que é muito importante então muito obrigado mais uma vez por ter aceitado vir aqui aceitado falar conosco né e é claro que a gente está sempre nossa, a eu que é, agradeço, professor, coisa. Thiago. Eu, eu agradeço. Eu confesso que eu fiquei tão eufórico quando chegou o e-mail do senhor. Eu falei, nossa, a fui convidado pelo meu amigo. Eu falei, gente. É, eu que agradeço. É, gente, eu acho que assim, uma dica que eu posso dar: façam as coisas por amor mesmo. Vocês entrarem em física, ninguém entra na física para ganhar dinheiro. Isso é fato, né? Ninguém entrou aqui para ficar rico. Então façam por amor. Né? Se vocês já entraram no curso por amor, continuem nele por amor. Se amanhã vocês virarem professores, que seja por amor, né? como o professor Tiago, como eu, como vários professores que a gente tem ali, de exemplo na né, FGW, que você vê que faz por amor. E a recompensa vem, então você vai ter um salário. Se você fizer aquilo com amor, com dedicação, as empresas te reconhecem. Então, vem contrato, vem pedido, vem e-mail, né? é, vem um LinkedIn, às vezes, lá falando: olha, façam um LinkedIn de vocês, façam um currículo lá, façam um LinkedIn, mantenham atualizados os dados de vocês. Porque vem, vai, ô oh, oh, Rodrigo, ô oh, Lucas, ô oh, Cláudio, ô oh, Tiago, né, você não quer vir dar aula, você não quer fazer tal coisa. Quando você faz aquilo por amor, as oportunidades vão aparecendo. E o dinheiro vem junto. Né? Então, assim, óbvio, você não vai ficar rico, eu não tô rico, né, não dá. Né, você parcela um celular ainda, mas você não, né, não passa perrengue. Né? Então, façam por amor. Eu acho que é isso que, que precisa. É a única mensagem aí que eu tenho para dar. Obrigado de novo por todo mundo que ficou, que aguentou a maratona aí de duas horas. Obrigado mesmo e obrigado pela oportunidade, professor, Thiago. Muito obrigado. Obrigado, gente. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Muito obrigado, boa noite.